Agora o programa começou de vez e hoje eu tô bem acompanhado. Hoje eu tô com três mulheres aqui. Acho que é o dia que esse estúdio tá mais florido, é hoje, né? Você que tá em casa vai ter um programa florido hoje. Pode ir pra dar uma rodada nas câmeras aí. Do meu lado direito aqui, a artista do Arrocha. Eu brinco muito no meu programa falando que é a Net da facada. Net Viana tá aqui comigo, já entra aqui para fazer seus agradecimentos iniciais e a gente começar a conversar. Andréia, é Juruna e Andréia sempre, não tem jeito, né? Então vai ser sempre Juruna e Andréia. Aqui do meu lado, essa outra jovem bonita da voz forte. Daqui a pouquinho vocês vão ver essa mulher cantar. A Elida Souza canta música, as antigas que a gente chama de seresta, com uma voz. Qualquer dia desse, nós vamos fazer um acordeon e voz. Vou pegar umas 10 músicas do teu repertório para a gente fazer um acústico, né? Só não chama a Net, que onde ela tá só dá facada, tá? Olha, as meninas estão aqui hoje para falar do mercado musical, para falar de como isso está acontecendo depois da pandemia, que parou tudo, e aí parou para elas também, que estão no ramo da música, para as casas de evento. Vão falar, cada uma vai falar de sua carreira, vai falar também dos projetos que elas estão trabalhando no momento. Eu estou sabendo que a Net tem projeto novo, a Andréia, a Elida, todo mundo aqui. Nesse novo momento, nesse novo respiro, elas estão vindo aí com esse gás total para produzir a carreira novamente. Cada um aqui do seu estilo, cada um do seu jeito, cada um do seu mercado, mas todo mundo correndo atrás de voltar a trabalhar. Além de tudo isso, das dificuldades, né, de ser mãe de família, de ter uma família para cuidar e ainda de ter que cuidar de carreira, tudo isso, e também vamos fazer a parte musical, claro. A Elida vai cantar um pouquinho, a André vai fazer a parte que ela mais gosta. A Net vai mostrar aí as músicas novas que vão vir no novo trabalho, que inclusive algumas inéditas, aí é uma sacada legal. Tudo isso no programa de hoje. Essa Toca do Lobo poderia se chamar a Toca das Lobas hoje, né? Hein? Já pensou? Aí me tira dessa, tá? Que eu não sou loba, não, né? Eu só falo chiclete, mas não sou loba de jeito maneira. Olha, eu vou fazer o seguinte, eu vou chamar um intervalo logo agora no começo do programa. Primeiro agradecendo sua audiência, muito obrigado por estar conosco aqui, por acompanhar o programa sempre. Você sabe que cada semana eu estou trazendo uma novidade, um entrevistado diferente. E aí, como eu gosto muito das meninas e gosto de música, acho que o bate-papo é legal, eu resolvi fazer essa homenagem para elas e nesse momento trazer as três aqui. Então não sai aí da frente da TV, segura um pouquinho, é só um intervalo para faturar alguma coisa e daí a gente já volta e já continua no programa, tá bom? Volto num minutinho. Agora voltamos de vez, agora o negócio começa. Tem cantora, tem uma cantora aqui, das três, eu não vou dizer quem foi. Eu tava conversando com as meninas aqui, perguntando o nome artístico, né? E como é teu nome artístico? Aí uma falou, a outra falou. Aí teve uma que disse, meu nome vai ser Fulana Arrochadinha. Aí eu falei, por quê? Porque por causa do Arrocha e tal. Ela falou, não, que eu vou fazer uma perine. A bicha... A bicha, além de cantora... Ainda é gaiata, né? Ela gosta. É extrovertida. Eu não vou dizer que foi a Elida, para não ficar feio. Hein? Minha amiga Net, começando aqui pela minha direita... Tinha que ser eu. Primeiro porque tu é de casa, né? Você sabe que eu gosto muito de você, tenho um carinho muito grande por ti. A minha amizade com a Net começou por causa de uma garrafada. Eita, babado forte. Hein? Babado forte. Esse foi o babado. Não vou, depois eu conto essa história aqui, lá na frente. Menina, como é que você tá? Tá bem? Tô bem. Gordinho.
tá gordinha. Ixi, não tá passando mal, não, né, filha? Também tô bem, graças a Deus. André, André, a câmera pega a tua mão bem aí, viu? Oh, meu Deus. É porque fica no rosto. Hein, tá bem? Tá bem? Tá tranquila? Tô bem. Tô voltando bem pro mercado agora. Aos poucos. Aos trancos e barrancos. É. Tentando, né? Tentando se reerguer novamente. Difícil, né? Esses muito dois anos. Difícil. Complexo, muito, né? Muito difícil. Mas aí também foi bom que deu, assim, aquele ano sabático, assim, que você ficou ali pensando na vida e refletindo sobre a carreira, né? Fiquei pensando em entrar com algo novo, em mudar. Em mudar um pouco, né? Sair da linha do Arrocha, por exemplo? Não, trazer novidade. É. Produzir coisa nova. É, com certeza. André, 2 anos em casa, sem tocar, como é que foi esse negócio? É, no começo foi meio complicado, né? Porque pra quem vive da música, aí começou a faltar o arroz, o feijão, você já fica assim, eita. É, já dá. Quem tem filho como a gente tem, né? Só que, graças a Deus, a gente já tinha um projeto particular, eu e o esposo, né, o Juruna, com um novo projetado, a gente montou. E deu, tá dando, graças a Deus. A gente tá trabalhando com um novo projetado. Além da música, vocês estão também com... É que ele já trabalhou muito tempo. Sim. Com isso. Aí a gente recebeu aquele auxílio do governo, né? Auxílio emergencial. Deu pra dar pra dar um gás ali, pra segurar a onda, né? Ajudar já no projeto. Mas aí a música tá na veia, não sai nunca, não, né? Não, aí, meu amigo, não... Ele ainda ficou desanimado, disse que não queria mais e tal, mas eu disse, meu irmão, tu não vai, eu vou, porque eu gosto, assim, eu não sei se eu canto bem, mas como tem muitas pessoas que me iludem, né? Eu canto bem, aí eu vou, né, na onda vai. Do povo, é. Não, mas tá certo, tem que ir. Estamos na onda do povo. Aí estamos na luta. E André, só temos uma vida pra viver. E que essa vida seja vivida, bem vivida, né? E eu tô aproveitando ela o máximo que eu puder, porque eu já tive provas que a gente não pode deixar o que vai fazer hoje pra pensar em amanhã, não. Hoje é hoje. E nessa pandemia, então, tipo, aqui na nossa região, 300 pessoas morreram. E amigos que morreram, pessoas que praticamente eram saudáveis e pegou a doença e morreu, colega da gente mesmo. Foi horrível. Péssimo. Hélida? Oi. Hélida Arrochadinha. Ui. Hélida Arrochadinha. Mas a Arrochadinha é por causa do Arrocha? Hélida Souza. Eu sei, mas a Arrochadinha é por causa do Arrocha? Não, eu tô pensando, mas esse nome é... Olha, não. Eita, faz Luiz. Não faz isso, que depois vão ficar com conversa contigo. Hélida Souza, forró pegada show. Sim, eu sei que é da pegada show, né? Esses 2 anos pra ti também foi igual para as meninas, né? Foi igual, barra. Isso. Igual para as meninas, mas só que eu trabalho também de manicure, né? A domicílio, em aí, casa, sobrancelha. Todo mundo foi se virando, né? Se virando, pega a moto, as sai na rua. As mulheres guerreiras, viu? Para. Mas só que a música tá na veia, né? Não pode parar de cantar, né? Não pode parar. É, música é isso. Hélida. Um show, dois. Então, nós estamos com um salão aqui. Oi. Hélida Manicure, Nete Cabeleireira. Oi. Pronto. Tu é cabeleireira, Nete? Nete Cabelos, a Nete? Sol Nascente. Tem salão e tudo. Eu também ia entrar no ramo, mas... A André também. Não deu certo. Que... A Andréia podia fazer... É porque André... a química não deixou eu cantar e mexer com a química. A Andréia podia fazer Andréia Maquiagens. Aí pronto, aí era unha, cabelo e maquiagem. Ela é boa em maquiagem. Oi, no salão, nós três. Então, já daria aí um trio porreta, né? Olha, você que tá em casa, já deve ter ouvido essas meninas cantando nos bares da vida. Todas aqui são da noite, são profissionais mesmo da música. E você tem a certeza que no mínimo aí você já foi numa seresta, você já foi numa casa noturna aí, num forró do talo da vida. Ah, uma cabana da Santa. Cabana da Santa. Boteco da Dodô, que hoje é Boteco do Imperador. No Chefe também, né? Boteco de quê? Do Imperador agora. Todos os sábados, é. Aonde é isso? Lá na Rua Nova Brasília. É. Antigo Boteco da Dodô. Nova Brasília, naquela rua. Nova Brasília era a rua da Antiga Bela? Isso, lá perto, lá. Tem também o Boteco da Yaya, que a gente também... Lá, né? Sim, Boteco da Yaya. Eu fui longe agora, não fui? Fui na Bela. Ali. Hein? Ali era longe. Olha, era não é do meu tempo, antes de eu chegar na cidade. Tá, foi antes bonita. De eu chegar na cidade. Não, porque na época que era Bela, ela não vivia aqui pra cá, não. Ela já não. Ela cantava em outras... Tu lembra regiões da Bela, né, André? Eu cheguei aí lá. É, cara, o antiga, eu tô falando antigamente, Ned, há uns 20 anos atrás, 25 anos atrás,
Só que na época eu não cantava, eu ia só brincando. Ia só, só dançar, né? É, nessa época, Nete, o Bar da Bela, né? Era o ponte grande, botava mil e tantos pagantes lá dentro. Nossa. Era coisa porreta, né, André? Muito bom. A banda Mil tocava muito lá. Mas a minha mãe que me levava também, acho. Não cantava nesse pra tempo. Ter ideia, na Garganta de Ouro. Pra ter ideia, às vezes tinha duas, três apresentações num domingo. Começava tipo 4 da tarde e ia até meia-noite com 3 artistas no mesmo dia. Acho que na época já tipo entrava com o Forró dos Velhos, já pegando pelo Juventude, né? Eles davam muita oportunidade, né? Verdade. Pra várias bandas, então. Que é o que tá faltando aqui em Santa Inês, né? Realmente. Espaço, os poucos que tem, tá acabando. É, na verdade, o mercado musical o mercado. Eu acho que o que tá acontecendo, Hélio, é assim, que tá respirando de volta, tá tentando se reerguer. Sim, até porque os próprios donos de casa de show também vieram de um levaram baque. Levaram um baque grande, né? Nete, me diz um negócio, esses 2 anos aí que você falou que todo mundo ficou parado e tal, Luiz, eu mudei minha carreira, tentei pensar em algo novo para minha carreira, e o que foi esse algo novo? Nesses 2 anos eu fiquei em casa comendo, engordei uns quilinhos, não, mas assim, eu fiquei pensando em trabalhar, trazer uma novidade para quando eu retornasse novamente aos palcos, eu trazer uma novidade para o povo que gosta do meu som. Além do negócio da questão musical nova, do lançamento novo, arruma um empresário novo também, né? É, Paulo Produções está aí, correndo atrás de shows. E ela bota a pressão nele. Paulo Tigrão. Quem bota a pressão. Olha, o empresário da NET é Paulo Tigrão. Eu descobri esse apelido dele. Sabia, André? Quando o apelido dele é Paulo Tigrão. Vixe, NET, da onde é que veio? Tu descobriu como, NET? É o Vanderlei Andrade, chama ele de Paulo Tigrão. Paulo Tigrão. Paulo Tigrão, sim. Vanderlei Andrade. Eu descobri através disso. Era Paulo Tigrão. Aí, empresário rapaz, novo. Descobrindo o cara que me fez. Eu conheço de outros carnavais. Se eu contar os podres do Paulo, ela larga ele amanhã. Gente, não conta. Cara. Me diz uma coisa, o que tem de música nova aí pros próximos. Vindo agora? Rapaz, eu tô gravando 5 músicas inéditas. Sim. Os compositores são uma parte da Bahia, outros são de São Paulo. Uhum. E, aliás, me encontraram no Facebook. E pediram? E gostaram das minhas lives, assistiram minhas lives, gostaram. E disse, Nete, eu tô com uma música X pra ti. Uhum. Vou te mandar várias, mas eu acho que a que dá pra você é essa. Eles me mandaram várias músicas, mas as que eles achavam que se encaixavam no meu tom de voz, foi perfil. As que eu gostei. Aí, tô aí trabalhando deu certo, elas. Né? Tô sim. Não lançou ainda nada, né? Não, tá gravando, né? Tô gravando. Tá gravando onde? É, nos Rios Estúdio. Lá no Mário Rios, né? Mário, bom produtor. Mário excelente Rios. Produtor, viu? Ele, quando ele quer trabalhar, ele trabalha. Agora, ele quando tá ele não quer, aí. O bicho é preguiçoso, já, viu? Quando... já, nas lives que já foi feita por ele, foi bem feita. Gostou de tudo. E Luiz, inclusive as minhas lives, todas as lives que eu gravei, foi o Mário Jesus que fez. E ele me apresentou, cara, um canal top de linha, que até então, pra gravar live, eu não tinha canal. Sim. No YouTube. E ele me apresentou, Nete, em cima da hora, na hora de apresentar a live, eu não tinha canal. Eu pensei que não precisava, sabe? Nete, eu já não achei nenhum espaço pra gravar minhas lives. Eu gravava em casa mesmo, com celular. E eu acho que foi uma das que teve mais seguidores. Vocês lembram, aumentou, né? Aumentou no Instagram, no Facebook. Ah, como é que foi? Como é que foi a história aí do canal? Ele te apresentou que canal? Não, eu comecei divulgando o Fly da live e tal. A Nete fez tipo assim, vem assistir a live. Aí sim. Alguém perguntou aonde? Ela disse, nem eu não sei. Luiz, acontece porque eu tinha um canal, só que eu não lembrava do e-mail, da senha do canal. Do YouTube. Esse não lembrava. Do YouTube transmitir a live é muito burocrático. É uma você bicha. Tem que ter mil seguidores, aquela coisa toda. Meus inscritos no meu canal no YouTube só tinha, eu acho que tinha 35 inscritos. Aí deixa eu te falar, aí na hora de gravar lá, deu 8 horas, que era o horário de iniciar. E Marius falou pra mim, ei, Nete, me manda aí a senha do teu e-mail. Aí eu, hã? E a senha do canal. É do canal, do YouTube. E Mário, eu não lembro, não. O Mário,
menino, mas como é que eu vou apresentar a tua live se tu não lembra nem a senha do e-mail, nem o canal, nem nada? Agora tu me pegou, e agora como é que nós faz? Aí ele disse, não, mas eu tenho uma ideia, eu tenho um amigo que tem um canal que tem 500 mil inscritos. Se ele liberar, confiar em liberar a senha, e não estiver apresentando nenhuma live, eu vou conseguir contigo, com ele, ver se ele libera, né, pra divulgar no canal dele. E deu certo. Era canal de música? Canal nostálgico. É. Justamente o meu estilo. Ah, que legal. Eu acho que a maioria das lives que teve, que ele fez, foi pelo esse canal, né? Depois disso, vários cantores daqui, de Santa Inês, gravaram com o Mário Rios e conseguiram divulgar pelo canal Nostálgico, eu que é o canal que eu fechei um contrato para estar divulgando os meus trabalhos futuramente. No canal dele. Canal Nostálgico. Muito bem, tá. Hoje legal. Ele tá com 600 mil e tá lá live. Show de bola. Mas aí fez muita live. Fez duas, três, quantas? Rapaz, o povo já tava me chamando de rainha da live. Rainha da live. Mas dava dinheiro live? Dava pra faturar lives. Algum dinheiro? É assim, no meu caso... Cestas básicas, a gente recebeu muito no também meu caso, ajudar. No nosso caso, né? A gente fez tipo, fazer um palcozinho em casa mesmo. A mão. Ah, vai lá, continua. E aí a gente fez em casa, a gente pediu patrocínio, né? Um colega ali, um colega lá, só que não em dinheiro, mas sexto pra gente também dar pros companheiros, né? Pro músico que e tal. Que a gente sempre ligava, e fulano, como é que tu tá? Não, aqui tá. Tá mal, tá mal. Tá. Pô, bora fazer essa live, vamos fazer. E tem um colega nosso que é o Pinto, que tem um trio aí, o Volmix. Sim, ajudou sim. A gente, que ele sempre trabalha com o pessoal das lojas, né? Aí o Pinto, bora, nós estamos com um projeto assim, bora fazer uma live. Aí ele, rapaz, que boa ideia, bora, bora. Aí fizemos a primeira, deu mais ou menos. A segunda bombou, a gente arrecadou bastante cesta. Que legal. Aí a gente fez estilo junino também arrecadamos bastante. Legal. Cesta. Aí distribuímos pros colegas, tiramos foto, postamos, tudo pra, tipo, porque teve muita gente assim, mas pra que postar? Gente, a gente tá postando pra ver que a gente tá doando. Pra prestar conta. A gente tá prestando conta do que a gente conseguiu arrecadar. Porque a gente vai fazer, vocês não vão ver a gente entregando cesta. Ficaram foi com a cesta. Os próprios patrocinadores, entendeu? Tipo, estavam cobrando isso pra gente divulgar. Como era que fez quantas lives aí na época? Eu acho que a gente fez só umas quatro. Só umas quatro, né? Eu só. Também fiz quatro. Fez quatro. E tu, Hélida, fez também? Fiz muitas no Facebook. Enet, na toda minha... tarde. Mas tu tinha canal? Mas toda tu tinha, tarde. Tu, não, tu tinha eu canal. Não tinha canal, não. E tu transmitiu como? Só no celular, né? No celular. Botaram R$50 na minha conta. Meu Deus. Aí eu arrecadei Tapaué, Avon, Natura. Mas ajuda? Ajuda, claro. Mas eu fazia um sorteio pra quem tava na live. Pra eles ganharem. Rapaz, eu perdi essa boca livre. Pra eles ganharem, era assim que eu fiz. Ah, que legal. Ganhei cesta básica também. Tá. E me diz uma coisa, nesse período todo a música parada, auxílio emergencial ajudou? Ajudou. Muito. Foi? Muito. Que bom. O auxílio do artista, que foi na Aldir Blanc, vocês receberam esse, né? Sim. Daqui, a gente recebeu o municipal. Sim. E estadual. O estadual, que foi da Lei Aldir Blanc, que retornou esse dinheiro, né? Que voltou em 2021. Foi a... Aí eu vou falar de político um pouco agora, só para fugir dessa história, mas não também pegando no pé de ninguém, porque o assunto aqui não é política, tá? Certo. Pelo amor de Deus. No governo de Vianney, chegou o auxílio da Aldir Blanc, e Vianney não executou, né? Porque aí... ela não ia concorrer à prefeitura, né? E aí... André, mudando, vamos... Ninguém nem sabia, né? Não vamos levar para esse lado, vamos fazer só o seguinte. Aí, veio a grana na gestão da Vianney, a grana voltou e aí, depois conseguiram recuperar. O Thiago, junto que é o que está na cultura. Na cultura. Hoje ele ajudou muito para correr atrás. O Thiago é um menino bom. É. Quando ótimo. Ele quer trabalhar, ele trabalha. Agora, quando ele quer ser preguiçoso, pior que ele. Não falar isso do bichinho. Eu nem sabia dessa lei Aldir Blanc, eu nem sabia. Rapaz, olha, Aldir Blanc foi uma verba federal. Na verdade, essa lei, não o projeto, não o auxílio em si. Aldir Blanc é uma lei federal, né, que já existe há décadas, já funciona há décadas. Quem criou o projeto Aldir Blanc foi o antigo ministro da Cultura, o Gilberto Gil. Quando ministro foi? Mesmo. Tinha que ser músico, né?
Só que aí o que é que acontece? A gente é muito leigo, pra gente, a gente não corre atrás dessas coisas. Eu acho que uma das coisas que a gente peca muito aqui é não ter sindicato, não ter nada. É isso que eu comentei com o Thiago. E assim, por um lado ele luta muito, que eu acho que se ele tivesse mais autonomia pra fazer, mais assim, o que ele quer realmente, ao favor não do músico, mas da cultura em si, ele faria muito mais. Tá, aí conseguiram a verba da Audi Blanc. Aí veio, a gente fez a documentação toda, porque eles têm que prestar conta, né? Sim, claro, claro. Todo o processo e receberam. Caiu o dinheiro, a gente recebeu. No projeto da Audi Blanc tinha uma contrapartida, né? Não, da teve, do artista, tanto do né? Município, quanto da Lei de Blanc. Mas é porque realmente tem. Você tem que provar, veja só. Quando o projeto cultural cai na conta, você tem que, primeiro, você tem que comprovar que você é músico. Você tem que se apresentar. Não, é até bom tu tocar nesse assunto, porque teve muitos companheiros da área que achavam, ficou criticando e tal, tal. E ele até alegou, gente, a contrapartida artística, ela está lá. O governo diz, eu financio você, mas você tem que fazer uma apresentação, tá? Só que às vezes, na grande maioria, o financiamento é maior do que o valor do cachê. Não vou entrar no mérito de... A não ser que vocês não tenham problema de falar, tá? Mas se vocês não quiserem falar de valor também, não tem problema. Não, melhor não, porque já teve confusão a respeito. Pronto, beleza. Verdade. Mas assim, o que eu vou generalizar para você que está em casa assistindo é o seguinte. É quando vem, às vezes, esse tipo de projeto de Lei Aldir Blanc e inúmeros outros projetos de auxílio e de fomento à cultura, quando o promotor cultural, que não é só músico, todo tipo de promotor cultural recebe, às vezes ele recebe 5 mil reais para entregar um show que no mercado ele venderia por 1.000. Então eu acho justo, acho muito justo fazer coisa desse tipo. Vamos fazer o seguinte, a gente vai chamar um intervalo agora, depois do intervalo eu volto, aí eu vou conversar um pouquinho ainda mais com o André, com a Hélida, e aí a gente vai entrar na parte musical, a Nete vai mostrar música nova, né? Tu nunca gravou assim, tipo, meu bem, não me dá uma garrafada e tal, não, nunca rolou não? Tem que bolar essa, né? Ei, veja só, o Chicão levou chifre, o que ele canta agora é só música de porno. Ele levou na esportiva, eu achei bacana da parte dele levar isso na esportiva, porque ele tá enchendo o bolso. Quem? Né? Tá. Não respondam agora, mas eu vou perguntar pra vocês. Quem seria capaz aqui de meter um chifre no marido pra ganhar 100 mil seguidores? Pensem, calma, não precisa responder, André. Calma, só pensem, viu? A proposta é a mesma do Chicão, tipo, leva um chifre, ganha 100 mil seguidores e aumenta o cachê. Rapaz, vocês vão pensar, depois do intervalo, as três vão ficar pensando, vão ficar pensando, 100 mil seguidores, o Chicão topou, o Chicão disse, rapaz, 100 mil seguidores por um chifre, eu topo. Depois do intervalo, as meninas voltam e aí eu pergunto para cada uma se elas teriam coragem ou não de fazer esse negócio, tá certo? Já, depois do intervalo, a gente volta. Brincadeira agora. Plantão da não vou falar da outra emissora, senão vão me demitir aqui da TV. A pergunta ficou no último bloco. Quem teria coragem de participar aqui de um... do que o Chicão... O Chicão ganhou 100 mil seguidores. Cachê do Chicão tá estourado. Hein? Chicão tava tocando de 3 mil, 4 mil, agora tá tocando de 8. Que 8? É 25 mil. Quanto? 25 mil. 5, 15, depende do dia. Agora vem a pergunta, um tiro certeiro, Hélida, por 100 mil seguidores e botei o cachê aí pra 20 mil conto.
Pegava um chifre, eu botava um chifre só pra fazer a zoada. Pegava, botava. Vixe, Maria, ave Maria. Olha, me tira dessa confusão. Olha, eu pensei que isso tinha sido uma montagem. Eu também. Eu pensei, né? Tu também, né, Nath? Eu tô brincando. Se fosse uma montagem, eu combinava com a esposa e a gente fazia, né? Não, pra ser montagem, né? Mas pra ser no sério, não, porque... Não. Não dá mais. Depois que tá assim, casado, não dá mais. Mas eu pensei que tinha sido montagem. André, sabendo que ia levar um tiro, tinha coragem? Não, eu levei um chifre de graça. Não, né? Que ia levar um tiro. Eita, um tiro. Rapaz. Olha, agora essa. Eu pensava ter perguntado do chifre. Pô. Não, eu falei do tiro. Eu só, sabendo que tu ia levar um tiro se tu fizesse isso, o Juliano ia. Pá! Né? A André já disse que não toparia. Nete Viana, em troca de 100 mil seguidores e um cachê de 20 mil conto. Metia um chifre no Paulão? Pra quem já levou uma garrafada, um tiro. Um chifre era de menos. Vixe, Maria. Foi garrafada ou foi facada, né? Eu falando um negócio de chifre, um colega meu, que ele é muito salientinho. Ah. Beijo pra tu, tu vai saber que é tu, Bonito. Ele chegou, André, e aí tu tinha coragem de meter um chifre do Juruna pro Juruna ficar famoso? Aí o Juruna levantou, o quê? Tá doido? Não. Eu digo, não, meu irmão, deixa nós lisos mesmo, porque eu não quero ficar com a fama de chifreira, né? Porque o Chicão tá ganhando dinheiro. Ela também tá, porque ela já tem, é blogueira, né? Eu não sou blogueira, eu sou cantora. Imagina eu cantando isso. Olha, fala, e Luiz? A chifreira ali cantando, né? Meu, é verdade. Luiz, falando de chifre. Mesmo assim mesmo, como é que se escondia por aqui mesmo. Nete, o Chicão teve comigo no programa, sabe o que ele disse? Ele disse, Luiz... Agora eu começo a fazer o show, aí o pessoal me pede música, né? De sacanagem. Chicão, tu sabe aquela música tal e tal e tal? Aí quando dá o nome da música pro Chicão, quem me dera saber nesse instante por onde ela anda. Eu vi uma reportagem dele, ele falando no programa lá, que o pessoal fica, ele só tá cantando lembrando da ex. Essa música tudo já tava no repertório. Não, ele também deu uma injetada numa música de corno ali pra poder fazer a média, né? Sim. A Nete, na verdade, teve um fato... Eu atrasei. Eu ia gravar essa música. Oi. Qual música? É A Maior Saudade. Eu já tava no repertório. Como é essa música? Maior saudade de todos os tempos. Vixe, tava rolou no meu repertório. Rolou uma segunda voz ali. E amores na vida que não são pra vida. Nesse caso, eu e você somos a prova viva. Ixi, Maria. Aí, tu ia gravar? Sim. E tá também no repertório do CD essa música. Ah. Mas como? O Chicão gravou e lançou, aí eu não, vou. Já que já lançou, vou jogar logo também. Tirei. Entendi. Por isso que eu já joguei o link já na plataforma, em todas as plataformas digitais essa música. Tava no repertório, mas como ele lançou logo, aí eu. Daqui um dia já passou, então eu tenho que jogar logo também, né? Todo mundo aposentou. Só que ele fez em forró e o meu estilo é a rocha. Aí teve uma diferença. Me diz uma coisa. E voz feminina, né? Hélida, o que é que tu canta, assim? O que é que tu canta que tu diz assim? Quando eu chego pra cantar, que eu canto, eu me sinto extremamente confortável. É, Serestão. Serestão mesmo, tipo no Belafaiete. Só que não tem muito espaço, né, aqui pra cantar. Não, tem que cantar de tudo. Não. Mas é o que eu gosto, né? Tipo assim, às vezes o músico da noite, ele toca e canta pros outros, né? É verdade. Mercado cobra isso. É verdade. Por exemplo, eu sei que a André gosta muito de forró das antigas, gosta muito de coisa desse tipo. Mastruz com Leite. Desejo Menina. Tropicália, Desejo Menina e tal. Mas aí tem que tocar um diacho de uma rochadinha que eu acho um nojo, mas tem que cantar. Praia que tu chega e diz assim, eu vou cantar e eu me sinto bem, é com Seresta. Uma Seresta. Tipo o quê? Vou fazer um pedacinho. Posso fazer? De noite eu rondo a cidade a te procurar sem me encontrar. No meio de olhares espios em todos os bares você não está. Volto pra casa batida, desencantada da vida. Sonhos, alegria me traz, nela você está. Rapaz,
uma salva de palmas pra mulher, o um negócio aqui. Rapaz, eu gosto dessa bonita cantora, esse tipo de mulher. E a voz da mulher, a voz não da é mulher potente? Grave, meu irmão. Ela que eu gosto muito dela cantando. A minha assim. Mãe me pediu pra me cantar uma música aqui, ela tá um pouco tristinha, problema de saúde, mas ela vai tá nas mãos de Deus. Ela pediu pra me fazer um trechinho dessa Qual aqui. Qual é a música? Pra mãe? Machuca ficar sem você. Machuca sua indecisão, machuca não fazer mais parte do teu coração. Tô com saudade de você aqui comigo, viver distante de você é um castigo. A minha vida sem você tá tão estranha. O coração de todo mundo bate, só o meu apanha. Rapaz, com as meninas dessa aqui, cara. Ô, obrigado, viu? Negócio aqui. Essa aí foi pra você, viu, dona Antônia? Dona Antônia, é? É, dona Antônia. Melhor, dona Antônia. Ela é muito divertida, mãe da Eva. Muito, muito. Puxou pra filha. Puxou pra filha. Puxou pra ela. André, me diz uma coisa. E teu estilo é qual? Ah, é assim, eu gosto de tudo e gosto de forró das antigas, né? Sim. Porque... O estilo que diz assim, pra você ir lá e fazer com gosto. Ah, eu gosto de forró das antigas. Como... E a música? Ah, meu Deus do céu, é tantas que Não, a gente... Não, uma que diz assim, essa daí é a minha. É, meu Deus do céu. Vai lá, amo você, André. Amo você, quero você. Que ficou linda. No meu coração só dá você... No meu pensamento e no meu ver, já invadiu a minha vida, já me dominou. Não queria, não consigo te esquecer, meu amor. Se você não posso respirar, eu te amo tanto, minha vida te amar. Eu não sei, não vou conseguir, não sei o que fazer, nem pra onde ir. Amo você, quero você, não posso mais viver. Preciso te falar, tão difícil de viver. Rapaz, a mulher, salva de palmas pra essa moça. Tá, Nete, o teu estilo é a rocha. É. Seresta não gosta, canta, mas não gosta. Menino, a rocha e seresta é meu hobby. A Nete, ela cortando ela aqui, ela trabalhou um período com a gente. E aí, a praia dela era isso, seresta e arrepia. E o Juruna... Se disser o seguinte, Nete, a música que mais te agrada, o estilo que mais te agrada e a música que mais te agrada, qual seria? A rocha. Manda um aí. Só você não vê, na cara dela. Finge que não sabe, eu estou sofrendo por causa de você. Eita, Paula. Sonhos que não vê, luzes da cidade, eu me sinto só por causa de você. Muito bem, uma salva de palmas pra Nete, rapaz. A mulher, cada um na sua praia, viu? Cada um na sua praia, cada um fazendo aí o que mais gosta. Olha, as meninas, elas estão aqui no programa hoje, primeiro porque eu sou fã delas, gosto de todas, brinco muito no programa com a Nete, porque eu acho que tem uns espaços lá no programa. Sempre que tem, lembra dela. Não, sempre que tem matéria de facada, de garrafada, eu lembro da Nete. Né? Aí já, na brincadeira, mas com muito carinho, ela sabe que é feito com muito carinho isso. A Hélida, eu sempre sou teu fã, Hélida, por causa de Seresta. Nossa. Sabe? Não, verdade. Por causa de Seresta, tem poucos cantores que cantam Seresta, poucas cantoras que cantam Seresta como você canta. Não é fácil. Mas não tem muito espaço aqui, não. Não, mas vamos falar de gosto. Toca só, mais né? É o piseirinho, o piseiro. Não, vamos falar de gosto. E aí, por eu ter sido criado nessa onda de ouvir muita Seresta em casa, os discos do meu pai, eu ouvia Noite Ilustrada, eu ouvia Nelson Gonçalves, eu ouvia Altemar Dutra, Paulo Sérgio, Valdir, que meu pai tinha uma coleção de Valdir gigante, então eu cresci nessa onda de ouvir isso. E gosto muito de tocar isso também. Então, pra mim é massa. E quando vejo uma mulher cantando Seresta, como você canta, eu fico... A minha mãe me pede muito. Canta uma Seresta. Pega da voz de homem, canta em mulher, que fica bonita, a minha mãe. Muda. Olha, eu acho que... Quem de vocês acredita
que as coisas vão ficar como estavam antes. Eu falo no lance de tocar bastante, de ter muita festa. Eu acho, porque, Luiz, tá muito eclético o gosto do povo. É, tipo assim, a gente tinha muito espaço nos interiores, tinha muita festa, tradição e tudo. Já esse espaço já tá mais para paredão, DJs. A respeito à classe, entendeu? Os forrozão de interior agora virou paredão? É aquele gosto que foi. O pessoal do... que até DJ antigamente não tinha tanto espaço como está tendo hoje. Sim. Tem colegas que trabalham nisso, que está assistindo, assim, está montando a sua estrutura, entendeu? E para os interiores a gente não tem muito espaço mais. Onde a gente ganhava um pouquinho melhor, né, Andreia? Aí aqui já na cidade tem, já, tipo assim, já é o espaço de paredão DJ é um e o espaço de Seresta é outro. É outro. Sempre eles não misturam uma coisa com a outra, ou lá uma vez outro coloca. Porque sempre é público, é o povo mais jovem, entendeu? Mas de vez em quando a gente vai para o interior, o pessoal raiz, aquele povo que gosta de uma Seresta, de uma rocha, marca presença de um forrozinho agoniado, aquelas coisas. E o piseiro que está em alta hoje, se você não tocar, você não foi provado ali. O piseiro é o quê mesmo? Eu sei o que é o piseiro, mas o que é tipo barão. O meu colinho, que é tua sentada, então senta danada, então... É aquela assim, prostituto, vagabundo, não vale nada. Te ligando e só chamada recusada. E aí vai. Como é o Anete? Uma pisadinha tua aí, vai. Ai, são várias. Não, vai uma tua aí, que as meninas já cantaram uma de cada aqui. Manda uma tua. Geralmente eu não canto muito piseiro. Quem canta piseiro quando eu vou é Robinho do Piseiro, que eu sempre levo ele, que é pra me salvar nos momentos... do piseiro. Quer dar pressão nelas, vai, Robinho, agora é tudo. Mas eu canto os piseirozinhos. Devia aproveitar, né? Eu canto mais aquela assim, o espinhaço do velho, quebrou o espinhaço do véio. Aqui é um piseiro também, mas é mais dançante. Olha, deixa eu te dizer aqui, tu devia aproveitar essa onda de DJ e pegar o Paulo e lançar o bonde do Tigrão. Viu, Paulo? O Paulo é empresário, é o produtor. Rapaz, o bicho é corajoso, viu? Agora, assim, vamos falar aqui. Das três, a que tá colocando a carreira pra andar mais longe é tu, né, Nete? É, Nete. Tô correndo atrás. Tá colocando... Quer dizer, e tá andando... E tô empurrando o Paulo pra... Pois é, na verdade, assim, não é que... Não estamos falando aqui de quem é a melhor artista, pra você que tá em casa entender. Não é que a Nete é melhor do que a Ellie, do que a André, não é isso. Na verdade, a carreira da Nete tá andando mais... Ela é mais focada pra esse lado. Tipo assim, eu mais o Jurão já se acomodou um pouco em ser banda baile. Banda baile é de toque. Aí não liga. Muita gente cobra, principalmente dele. Rapaz, Jurana, grava um Seresta, tu canta Seresta mais. Porque ele gravou uma época, tu lembra aqui? Lembro. Quando era aqui a Arte. A ProArte ainda. A ProArte, eu lembro. Que queria até mudar o nome dele aí. Não, é Jurana. Não, mesmo. Devia ser o índio da pisadinha. Mas a gente tá com o projeto. Eu, Edmar Alves, né? A nossa bandinha lá, nosso esquema. O Edmar tá aqui com a gente. Tem câmera minha aí dentro do tem, suíte. Tem, o Edmar aí. Tá ali me assistindo. Deixa eu ver se os meninos colocam... Tá todo mundo ali. Já eles colocam aqui. O meu coloca aqui pra minha câmera. Aí, Nete, tá conseguindo fazer show fora da nossa região? É assim, Luiz. Tocar aqui dentro de Santa Inês, a valorização... A mão. A valorização não é tão grande, ali, né? Ali, apareceu aí as criaturas. Quem é a equipe? Quem é, Nete? Ali é o Bruno, Paulo Tigrão. Edmar Alves. Riquelme, cladista de Nete Viana. Robinho do Piseiro. E Robinho do Piseiro. Tá, vamos por partes aqui. Esse rapaz aí que tá sentado aí com o legal, quem é? É o Bruno. O que o Bruno faz? Bruno é cantor, canta comigo. Muito bem. Aquele jovem bonito lá atrás de camisa azul claro é o Paulo Tigrão. Paulo Tigrão. É o produtor. O outro lá que tá de bermuda... É Edmar Alves, é grande cantor também, viu? Canta muito bem. Estabiliza essa câmera pra mim aí, man, por favor. Segura, dá uma estabilizada nela aí, porque tá difícil aí, tá? Deixa só os A gente tem também o Cleone que canta com a gente, só que não tá aí na galera. Pronto, obrigado. Aí o que tá lá atrás de óculos escuros, que é? O Riquelme, tecladista. É o pau, Riquelme. Vulgo perigoso. E o outro aqui, o de óculos... Robinho do Piseiro, canta do comigo. Piseiro. Olha ele lá com a camisa da Nete Viana. Ele é técnico de som, é cantor, volta pra cá, ele é fotógrafo, tudo. É tudo. Ah, é?
É o Pereirão da banda. Tá, é. Deixa eu dizer, eu tô com foto aqui, eu tô com imagem das meninas. Ui. Olha, eu vou fazer o seguinte, eu vou chamar um intervalo, depois do intervalo eu volto aí, nós vamos mostrar fotos do Instagram, vamos falar dos canais de Instagram de cada um aí, pra poder dar aquela força. A Net esqueceu até do canal dela do YouTube na época, mas não, agora... Mas já organizei, não, já. Agora sim. Já organizei. Já vamos fazer o seguinte, eu vou chamar um intervalo rapidão, depois do intervalo eu volto e a gente vai falar dessa parte de internet, os canais dos youtubers, Facebook da vida aí, tudo. E vamos olhar umas fotos também que estão no Instagram de cada uma, né? O que é que elas andam postando, como é que tá essa carreira da internet. Já, depois do intervalo. Voltando com as meninas agora pra gente falar da parte de internet aí. Cada uma tá com um canal no YouTube. A Hélida disse que vai começar a fazer vídeos engraçados pro TikTok. Hein? Como é que é, Hélida? Não, eu falei que o Vitor Hugo, meu filho, me ajudou muito nessa parte. Mãe, curte aqui, olha tanto de gente, a senhora não curte. É 44 anos, meu filho. É, não tá mais no tempo de curtir, né? Ei, aí, mãe, olha aqui. Ó, deixa eu ver. Tem um negócio interessante essa história de Instagram. Eu também, o Instagram aqui do programa, que na verdade era meu, pessoal, o Instagram, eu também sou largadão com isso, ó. Praticamente o Instagram ficou 2 anos jogado pras cobras. Agora, nos últimos 15 dias que eu voltei pro ar, não sei o que, foi que voltou a esticar o número de novo, mas... Ficou, André, praticamente 2 anos jogado. É porque rede social você tem que estar postando alguma coisa para as pessoas que te seguem, aí, senhora, reposta para outra. Senhora, e um homem que não gosta de aparecer que nem eu? Parece brincadeira, é isso? Sem ser brincadeira. Ó, você que tá em casa pode não acreditar. Eu sou acho que o cara mais introvertido da face da Terra. As brincadeiras, estar no palco, fazer tudo aquilo pra mim, isso aqui pra mim é realmente... Não é isso nas redes sociais que dava acesso. Não, pois é, mas, André, eu... O tempo zero. Eu sou um cara que se eu estiver na rua andando e tiver gente de um lado, eu passo pro outro lado pra mim não ter que me cruzar com gente, porque eu tenho medo de gente. tô lhe falando. É, não, olha, verdade. Por isso que ele se esconde aqui no aqui no. Ei, no verdade, André. Verdadeira. Eu sou um cara extremamente introvertido. Eu não sei como é. Aí, claro, pô, passei 15 anos tocando em cima de palco. Aí o cara sobe no palco lá e lá vai qualquer jeito. Não, mas eu tô falando isso, eu me lembro do Juruna. O Juruna, ele é muito gaiato, tudo, mas pra certas coisas ele é um ogro. Introvertido, ele, né? Ele é todo tímido. Ele diz, meu, onde é que tu já comprou essa vergonha? Pra mim lá comprar uns 2 quilos ali, porque tudo um jeito, uma hora tu é de um jeito, outra hora tu já tem vergonha, já todo sistemático. Ó, se eu chegar num lugar, tiver gente demais, eu procuro meu cantinho ali, eu não sou de estar... É, mas. E aí esse negócio de Instagram tem que estar aparecendo muito, gravando, não sei o que, fazendo. Não, eu geralmente eu gosto de fazer isso quando eu tô viajando. Tem gente que faz história adoro. Até no banheiro. A Net chegou aqui, eu não sei nem como grava história. Só pra você ter ideia, eu sou um ogro, como a Andrea disse. Eu não sei nem onde faz, eu não sei nem como boto um texto no Instagram. Olha aí. Eu sou uma porca. Pois os meus filhos me ensinaram tudo, o Paulo e o Vitor Hugo. Minha eu posto até também. No show, eu subo até em cima da mesa. Olha, aqui... Daquelas mesas de plástico e... mulher, tudo. Essa ali quebra de se madeira, cair, se cair, tu quebrar a perna, tu vai ver o estrago. Ui. Ó, quem tá me ajudando muito aqui é um assistente que eu tenho agora, que é o João Paulo, JP. E, pô, ele que tá dando uma força danada, ele que vai lá e chega, ele me chama de tio. Aí, tio, aqui assim, assado, eu digo, pô, não sou teu tio, não. Ele, não, é só respeito pela idade. Eu digo, eu também não sou velho, desse jeito. Cadê o Instagram da Net? Cadê o Instagram da Net? Coloca pra mim no... Repete, coloca o produto final aqui, mesmo, pra mim poder ver. Não tem nem problema, bota a foto da Net pra mim aqui, vai. Bota uma foto da Net com o Instagram dela em cima aí, ó. Deixa eu ver se os meninos colocam aqui. Qual é o Instagram, Net?
Net Viana 26. Quem criou foi minha irmã. Net Viana Ana 26, Cristina por que 26? Viana. 26 é a data que meu filho nasceu, o Diego Viana. É, muito bem. Tá aí, fotos da Net Viana. Tá, vai passando aí. Tem mais? Coloca mais uma aí pra mim. Deixa eu ver se os meninos já... Vixe, essa aí, dama, a dama a da boate essa azul, foto... a boate azul. Né? Essa foto aí foi quando eu tava concluindo meu curso de pedagogia pela UEMA. Aí todas as meninas tiveram que vestir uma roupa, um vestido igual. A mãe já tá se formando em pedagogia. Já formei, já. É. Só falta colar. Aliás, já colei grau, só falta receber o certificado já. Massa, que legal. A procura de emprego, hein, Nécio? Né? É. A procura de emprego. Estou à procura de emprego, ei, viu, Felipe dos Vamos Pneus. Vamos lá. Meu Deus do céu. Vamos ter mais aí? Agora aí já é, não é mais a Net pedagoga, não. Aí é outra Net, a Net cantora. Net Viana, top do Arrocha. Net Show. Aí foi antes ou depois da garrafada? Foi antes. Aliás, depois. Meu irmão, tem mais? Esquece, coloca mais uma fotinha aí. Aí foi em Penalva. Penalva? Manda mais aí. Tem mais alguma mesmo? Cada dia no chefe. Agora? É. Agora foi há 90 dias, né? Tô esperando o espaço, viu, chefe? Como é que é lá no chefe? É um boteco. É um boteco. Ele bota música ao vivo. Ele tá colocando música ao vivo. Onde fica? Fica ali, não naquela rua ali mesmo, no Bom Preço? Ali? Dom Pedro. Na rua da Maranhão, direto. Ah, lembrei. É fica... bem em frente ao antigo Mistura Brasileira. Lembrei. Olha, gente, é Rua Dom Pedro, no final da Rua da Raposa. É lá no... No encontro das duas ruas. Isso. Quase em frente ao antigo Forró do Velho. É, porque eu ia falar um negócio aqui, mas resolvi não falar. Em frente ao antigo Forró dos Velhos, né? É Boteco do Chefe. Espetaria do Chefe, né? Uhum. Tá tendo festa lá direto, né? Abraço aí pro Luiz, esposa, a galera de lá. É, Luiz faz aos sábados. Luiz é o nome do cara? Cada sábado ele abre espaço pra um grupo se apresentar, que eu acho muito importante, né? Eu tô esperando. Espaço pra você tocar um final de semana dentro de Santa Inês. Tá difícil. Escasso. Tem foto das outras meninas aí? Coloca a foto de alguém pra mim aí, vai. Deixa eu ver quem é que vai vir agora aqui na tela. Ui. A Hélida Souza. Ai, foi bonita. Aí foi lá no Bado Feio. A Hélida... Só cantora que é bonita. Próximo do Sol Nascente. Você foi quando, Hélida? Ah, eu não lembro, assim, a minha memória. Não, olha, foi lá no Bado Feio. Toda produzida. Vai, passa outra aí. Ô, minha irmã, ui, aí dá pra colocar a barra com o contato da Hélida embaixo aí e... Ah, entendi, já tá aí, né? É verdade. @ Hélida _ Souza _ oficial, né? Muito bem. Pronto, tá aí. Na tela pra você, na tela tá aqui embaixo o telefone da Hélida e tá o telefone, o Instagram dela também. Passou ainda há pouco da Net. Qual é o teu, Net? O teu Instagram? É NetViana26. 26, pronto, beleza. Mais uma fotinha da Hélida aí pra gente. Ah, e a bicha bonita. Aí tá bonita. Aí foi lá no bar da Leonarda fazendo a pré-show pro motorzinho dos teclados. A Net foi lá nesse dia também. Rapaz, aí deixa eu te dizer, volta a foto aí. Aí a chance de passar um caboclo e te roubar e te levar embora tava grande nesse dia aí. Tava. Viu? Eita aí, porra. É, não, aí depois ia ficar só saudade. Vai, quem mais? Passa mais um aí. Aí foi lá na área lá de casa, onde eu tomo uma cachaçinha, uma cerveja gelada. Convide qualquer dia desse, rapaz. Olha, eu, a Nete, a André, o Juruna. Só se levar a sanfona, pra nós fazer lá ao vivo. Leve, não cobre nada pra tocar, que eu gosto de tocar. Uma galinha caipira, viu? Pode fazer lá também. Olha, mais uma foto aí. Aí foi em Cajari Monção. Rapaz, e nós lembra de tudo isso? Olha na foto, né? Cajari. Cajari Monção. Muito bem. Foi através do programa, viu, esse contrato aí, ó. Foi? Foi depois da minha apresentação aqui no programa, antes dessa pandemia toda. Só pra te ver a importância do programa. A importância, pra nós. Foi. Que trabalha na noite. Engraçado, minha comissãozinha nada, né? A bicha vem aqui no programa. De pau. A bicha vem aqui no programa, se apresenta, pega um contratinho lá em Cajari e não vem nenhuma galinha caipira pra mim. Tem que vir 10%, 10%, como os empresários fazem. Cadê? Bota aí fotos da Andréia. Rapaz, ela aí tá. Essa foto é popularmente conhecida como tipo assim, preparada para matar.
né? Vou voltar esse corpo. Hein? Vai voltar esse corpo? Ó, mas esse não mudou tá muito lindo. Não, André. Não, não mudou muito não. André, isso aí tá lindo. Esse tá, aí. Vamos lá. Deixa eu ver aí. Vai passando. Qual é o... Emê, qual é o Instagram da André aí pra mim? Ah, isso é Andréia Andrade. Qual é André? Andréia Andrade. Andréia Andrade, né? É. Andréia Underline Andrade, é isso? Ah, Andréia Andrade Underline. Tá passando embaixo do vídeo aí. Eu sabia, rapaz. O que mais? Vai. A mais uma da Andréia aí, vai passando. Eu também tô de cílios, viu, besta? Eita, Andréia. Juruna lá atrás tocando, é? É. Isso é o Ben Silva. É, o Ben Silva. Aí foi a banda que a gente montou, Forró Esticado. Não sei se você ouviu falar. Forró Esticado. Em 2017, foi 18. Ah, olha aqui nessa aqui, 2017. André, que aí tu fala de frente pro microfone. A gente montou essa banda, era eu e Bozinho na frente. Juruna tava só pela parte empresarial, junto com o Roberto Cabana. Vixe, tem mais alguma aí? Tem história, viu? Tem história. É, chega mais perto do microfone um pouquinho, André, pra gente. Aí essa banda, como é que era o nome? Forró Esticado. Forró Esticado, né? Aí esticaram até quando aí? Esticaram só, acho que não foi nem um ano. Mas um ano esticando já é muita coisa. É porque é muito difícil você trabalhar com pessoas, Luiz, quando você não tem capital pra manter a banda, entendeu? Ah. E com banda também, né, André? Pra pois pagar é. Os músicos, não, os contratos. É justamente porque os contratos são muito poucos, entendeu? E aí, a gente, como tu tava falando a respeito de carro, a van. Aí só pra van a gente já vai um contrato quase todo. Aí, quando é a rocha, vai num carro pequeno, é bem mais barato, né? Aí, tipo, a rocha é 5 pessoas. O nosso caso aqui, eu e Juruna, a gente trabalha... Eu e ele trabalhamos com outras pessoas, que é a guitarra e a percussão. E quando é um contrato, principalmente fora, que a gente vai ganhar um dinheirinho a mais, a gente leva os meninos que trabalham de freelance, né? Entendi. Aí a gente leva, faz um... Aí monta um grupo isso, maior e aí se apresenta. E dá pra ir com o carro pequeno, né? Já não precisa... Até agora, porque aí cada contrato, se o contrato é grande, leva mais músico. Se é um contrato pequeno, leva menos, né? É. Neto, me diz uma coisa. Das músicas que tá sendo preparada nesse disco, nesse trabalho novo aí, das inéditas, qual é que você mais acredita aí que vai rolar? Ó, Luiz, eu ganhei, assim, Deus colocou eu no lugar certo pra conhecer uma pessoa que gosto muito, gente boa, que é o cantor e compositor Wando Freire, certo. É daqui de Santo Inês, e ele me entregou uma música que, assim, é a cara do meu arrocha. Sim. Meu arrocha pode ser tocado em bares, em residência, você em casa, limpando uma casa, ouvir, tocado também em clubes. Só que essa música é muito, muito bizarra, tá, diferente. Como é que é a música? Dá pra fazer um trechinho? Não precisa fazer a música toda, tem não. Tem palavrão. Não, peraí. Qual é o palavrão? Fala em corno. Não, corno pode. Corno pode. Mas aí o que é? Palavrão do tipo o quê? Me mostra o palavrão, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver a letra aqui, que eu vou dizer pra vocês. Na hora do palavrão. Calma, deixa eu ver aqui. Ah, deixa eu ver, eu vou ler pra você. É que eu tenho medo de tirar a minha própria vida. Ó, essa parte pode, tá? Essa parte pode. O culpado sou eu que acredito nas suas mentiras. Essa parte também pode. E apostei nesse seu falso amor. Também tá tranquilo, não tem palavrão aqui. E hoje eu choro, um corno na vida de cachaçada. Tá tudo bem, aqui também tá tranquilo. Perto da música da Anitta, isso aqui tá quase uma reza. Quase uma reza. Desesperado, eu bebo até a madrugada. Também tá de boa. Desesperado, eu bebo até de madrugada. Minha filha, eu tô no meio da música e até agora não tem palavrão. Tá, calma. Vai pro refrão. Se quer beijar outra boca, vai, já que o meu corpinho não te pertence mais. Não te satisfaz. Tá bom também aqui, viu? Uhum. Aqui tá quase uma reza. Eita, dor de corno do... Bi... Ah, aqui não pode. Mas tu fala barai. Porque pronto, vou fazer o refrão. Dor de corno do barai, pronto, aí pode. Olha o refrão. Vai. Se quer beijar outra boca, vai. Já que meu corpinho não mais te satisfaz. Eita, dor de corno do barai. Eita, dor de corno do barai. Se quer beijar outra boca, vai. Já que meu corpinho não mais te satisfaz. Eita, dor de corno do barai. Aqui eu gostei. Essa é parte, top. Essa parte eu tô apostando nessa coisa. Ó, gente, o barai aqui é outra coisa, tá? É só porque eu tive que trocar um B por um C aqui, senão dá complicado. Vou
Aí, se quer beijar outra boca, vá, já que o meu corpinho não te satisfaz. Eu vou cantar isso aí, né? Eu não poderia, deixa eu te dizer. É inédita e o compositor é de Santo Inês. Me diz uma coisa. Cantou gospel. Outra. É o quê, rapaz? Menina. Peraí, Nete. Nete, presta atenção, ó. Dizia, meu filho. Só que. Tu vai ver como. Ele fez essa música. Esse compositor é crente, hein? Meu filho. Vou te dizer, olha, senhor. O homem botou um baralho no meio da música, é crente? Que ele já foi do mundo, né? Ele já foi do mundo. Essa música foi, era quando ele era do mundo. Ah. Tava guardadinha lá pra gente. Aí. Ele viu gravando lá no Mário Rios, ele tava gravando o hino. Igreja que esse rapaz tá se concretizando. Olha, pastor, como é o nome do homem? Agora não, vai, André. Renete, qual é o nome do homem? Vando Freire. Pastor. Hoje ela é cantor e compositor gospel. Pastor do Vando Freire. Essa música é do tempo que ele era. Pastor do Vando Freire, deixa eu dizer um negócio pro senhor. O Vando Freire. Vando, não leva mal, não. Olha, o Vando tá botando música de coisa pros outros. O bicho tá... E eu amei o presente que ele passou pra mim. Hein? O bicho tá semeando música de corno. Aí, Vando, manda pra mim mais a Elda, viu? A gente aceita. Vixe. Era naquele tempo que meu filho era do mundo, a gente tá guardadinho aí. Vixe, eu não quero nem ver o pastor dando uma lição de moral nele. Nete, me diz uma outra que tá no disco também, que é nova, tá? Dessas novas tuas aí. Essa de Gilberto Gomes. É só o refrão. Eu vivo de bar em bar, tô tomando toda pra te esquecer. Meu coração não passa só querendo você. Já decidi que não tem mais saída. É porque eu ainda tô aprendendo. Não, tranquila. Olha, gente, o material tá em produção. Estão produzindo ainda. Estão indo pro estúdio para fazer instrumental. E as letras são todas novas. Aí a gente erra a música que a gente canta quase todo final de semana, imagina. Nete, ó, gostei. Paulo Tigrão, agora o bicho engata. Agora o negócio vai. A música só fala de chifre, de bebida, Nete, a sociedade com Paulo Tigrão é como? É 66 ou é 1090? Rapaz, a gente tá numa discussão danada de um contrato aí que tem que fazer e tem que ter um 10% no meio. Olha, deixa 10% eu dizer um negócio pra ti. Deixa eu dizer um negócio porque pra ti. Porque o dinheiro já é pouco, eu tenho que dividir. Deixa eu dizer um negócio pra ti. Tu tem que fazer... Não, eu já presenciei briga deles dois sobre cachê. Ela querendo... Quando é pra ele ganhar, ela briga, entendeu? Aí quando é pra ela ganhar dele, ela... Briga do mesmo jeito. Eu disse, não, mulher, tá certo quando tu não quer tirar dele. Ele não te dá, então tem que ser... Vamos ver. Romance é uma coisa. É porque a gente... Ei, peraí, mas tem... Ora, não. Luiz, lá em casa não era dividido, não. Mas calma, é porque ele tem que ganhar a parte dele. Elida, nada calma. Mais certo, né? Mas meninos, toda vez que ele ganha a parte dele, eu quero. Meninos, eu quero saber... Respira fundo, por favor. Tem o Rashid no negócio mesmo ali e tá? Tal? Rapaz, quando ele consegue vender um cachê top, ele tem que ganhar o dele, né? É. Tem sim. Também como é que mantém, como é que fica a relação de amor e a comercial? Isso aí, a gente não bota em... Tem nada a ver. Não mistura, não. Não, porque... Amorzinho. Meu lá de casa, quando a gente vai, vamos sair de... Meu amigo, o marido e a esposa ficaram bem aqui. Vai sair os artistas. Terminou, me passa meu cachê pra cá, que não quer nem saber. O meu nada a ver. André, o meu não era assim, não, né? O meu eu deixava lá junto, aí fica aí no bolso aí, faz a feira, vamos tirar o da conta, mas agora eu quero o meu. Não, negócio. 200, me dá meus 100, fica com teu 100. Eu falo pra ele, eu digo, se eu não trabalhar contigo, eu vou trabalhar com outra pessoa, eu vou ganhar do mesmo jeito, entendeu? Entendi. Tem que valorizar e começar daqui de casa. Entendi. Amores, negócio hora parte. Olha, eu vou dizer um negócio, corta a câmera aí de dentro pra mim. Corta a câmera de dentro aí, man, rapidinho pra mim. Deixa eu falar com os meninos que tá lá dentro. O Paulo, o Tigrão e o... Juruna que veio. O Juruna não veio, né? Olha a cara dele lá. Paulo, deixa eu dizer um negócio pra ti, meu filho. Faça um contrato, viu? Vira a câmera, man. Viu? Edmar, faça um contrato também e organize, viu?
É, meu filho, o seguro morreu de velho, meu filho, viu? Essa net tá muito inteligente, ela disse o cachê é meu. Engraçado é a e conta... E a porcentagem do Paulo também. Não, engraçado é a conta da net, volta pra mim aqui, a conta da net é engraçada. Eu perguntei, net, como é que é o negócio? É 66? Ela disse, não, é 10,90. Eu digo, é 10 pra tu? Eu disse, não, é 10, 90 pra mim. 90 pra mim. Mas assim mesmo, o marido tá pra trabalhar pra esposa, né? Só quem não conseguiu entender isso foi o Chimbinha e a Joelma. Deu errado. Ah, o falando em Joelma, lançou um trabalho novo, né? Massa. Ela, sim. Ela regravou as músicas dela de antigamente, uhum, atualizada, porque as gravações de antigamente eram de um jeito, era, né? Era. Agora a qualidade... Ela regravou, tá muito boa. Eu gostei, olha lá, gostei. Se lançar de novo aí. Não, gostei, cara. Gostei. Ficou muito bom. Eu vi o trabalho da Joelma, muito bom mesmo. E quem, falando de mulheres cantoras, artistas e etc., aí algum tempo atrás a Anitta chegou ao top 1 de Spotify, né? Foi agora esses agora tempos aquela, aí. Principalmente com a dança, né? É, hã? A dança. A dança estourou. Qual é a dança? Vamos ter que fazer essa dança. Tu tem coragem. Como é a dança? Como é a dança? Como é a música? Como é a música? Ela é internacional. Mas o que tem a ver com a dança? A dança tem o quê? É forró? Dança, forró? Não, é o estilo dela mesmo ali. O estilo dela ali é o quê? É como se ela estivesse fazendo... Sensual. O nome do estilo? Eu vou dizer como é o nome do estilo. Posso dizer? Pode. Eu não sei. Vai, não. Eu ia falar um negócio aqui, mas pelo horário. É como se ela estivesse fazendo o exercício abdominal. Aí ela não, ela tá fazendo mais pornografia. É o quê? Pra mim, aquela dança ali é pornografia. Eu não coragem de fazer. Net. É muito sensual, muito. É, né? Fazer igual outro. Nós nem comprar isso tem, né? Não, deixa eu falar um negócio aqui pra vocês. Mas vocês gostam. Deixa eu falar um negócio aqui pra vocês. O mercado é muito injusto. Né? Esse é o meu ponto de vista. A gente tá falando aqui da Anitta, mas parabéns pra ela pelo trabalho, porque eu acho que é o seguinte, cada um vende o angu que faz. E aproveitar o momento, né? Não, e ela se propôs a fazer o angu dela daquele jeito, todo mundo quis comprar, parabéns, né? Pra quem quer comprar, não tem nenhum problema. Eu acho que cada artista tem aí a sua linha, apesar de eu não gostar, mas entre gostar e não gostar não tem nada a ver, porque eu sou só um. Por exemplo, eu não gosto da musicalidade do Pablo. Da Pablo Vittar, perdão. Não é do, não. É da Pablo Vittar, pra depois o nego não cortar meu programa aqui e ficar metendo cacete. Agora ela tá cantando forró agora. Pois, né? É. Mas assim, eu não gosto da musicalidade da Pablo Vittar, mas como artista em si, tem um público que consome. E aí o que resta pra gente é respeitar, aplaudir, show de bola. E outra, elas duas, a Pablo e a Anitta, elas têm muita desenvoltura no palco que chama muita atenção, entendeu? Aquela parte de dançar, de dançarinas, aquela coisa toda desenvolvida ali. Ali, elas no palco em si, além de cantar, elas dançam, fazem aquela sensualidade. Me diz uma coisa, cantoras, artistas, mulheres, para cada uma de vocês, uma artista mulher que você acha que é massa? Né? Marília Mendonça, poxa, que falta faz, né? Pra ti, André. Também, grande, porque é uma mulher que ela compôs, né, muitas músicas de... Compositora exímia. É assim, compositora e cantora. Compositora que, entendeu? Exímia. É uma mulher que vai ficar pra sempre nas nossas memórias, porque acho que todas nós aqui, até hoje, canta a música dela e o povo exige, viu? Não, o povo eu gosto de ouvir. Pra ti. E tem letra, ela, né? Também. Então pronto, eu vou começar a rodada, eu vou começar a rodada de novo, mas eu não aceito Marília Mendonça. Cantora fora Marília. Fora Marília? É. Rapaz. Uma cantora que você gosta, que você quando vê diz, pô, essa mulher é massa. Pronto. Uma cantora que eu não sei se vocês ainda ouvem, né? Porque agora é só piseiro. Que eu gosto muito de ouvir algumas músicas, eu canto também dela, é Fátima Márcio. Não sei se... Lembro da Fátima. Ela gravava muito bolero. Ó, Fátima Marques, cantora de bolero, gravou pela gravadora Gema, veio pra Cassete Neves, morou aqui, morou bem aqui na rua Frei Henrique. Juro, ela chegou a tocar. Ela cantava aquela música assim, negue o seu amor, seu carinho. Não, e ela tem uma... Ei, a Fátima Marques tem uma voz chata. A que eu amava dela era essa aqui, ó. Quero falar que amo você, quero dizer, não sei te esquecer. Diga pra mim se essa paixão é minha.
Show de Fátima Marques, lembro. Foi fundo agora. André, cantora, cantora fora Marília Mendonça, vai. Ah, eu gosto muito das cantoras de forró das antigas, Mara Pavanelli, que é um time de voz maravilhoso. Que ela foi lá no Tom dela. Mara Pavanelli. Mara Pavanelli. Pavanelli, Solange Almeida, Márcia Felipe. Eu vou dizer um negócio pra ti. Eu, Mara Mara, a gente não se, nunca se cheirou muito bem. Diz que ela é muito nojentinha, né? Dizem, né? Dizem. Mas comigo nós nunca se cheiramos muito bem. Rapaz, quando sai ela... Sai faísca, você... Quando eu contratava Furacão, e aí o contrato era comigo... Não, mas vamos ir convendo, do que ela tem, que o povo diz que é antipático, mas ela tem de voz, ó. Não, novamente, como artista, a Mara é massa, cara. Massa, massa. Ó, um outro cara que eu sou fã, que cantava junto com a Mara, o Willy Gomes. Pô, eu sou fãzato daquele menino. Bom demais, bom. Entendeu? Élida, cantora pra ti, fora Marília Mendonça. Samira Show. Porque Samira Show. Por causa do... É o estilo de voz dela. Não, você, não, porque... Agora eu vou esculachar. Agora eu vou esculachar. Quem é Samira Show mesmo? Oh, meu Deus. É vó das antigas também. É vó das antigas. Eu tô sacaneando. Eu tô dizendo o timbre, porque o tom dela dá. Porque você vê que é uma vozona, mas eu não canto alto. Hein? Ah. O tom, meu tom. Aí eu, as músicas dela dá e eu vou lá. Nete, música. Pra vocês três aí, música, uma música pra ti, assim, pode ser atual, pode ser antiga, mas é aquela que tu diz assim, porra, essa música aqui é a música do Brasil, pode até ser da Marília também, não tem problema. A música que o cara acertou na composição, acertou na letra, acertou na melodia, tudo. A maior saudade. Cara, todo mundo gosta dessa música. Não, não tem jeito. Não tem, não, aí eu acho que isso é moda. Eu acho que isso é moda. Mas todo mundo canta. Não, e aqui na região, o Chicão, o Chifre e tal, isso aí ajudou bastante. Andréia, a música. Ai, meu Deus, tu me abraçou, você me apertar. A música. Me ajuda aí, meninos. Eu tô assim, porque eu canto tanto. Élida, a música. Dá um branco, a música. Dá um branco. Aquela que tu diz assim, poxa, essa é show. Essa teria que ser a música do. Do acerta, a música que não poderia faltar. Eu não acredito. Deu um branco, Luiz. Eu tô dizendo. Rapaz. Você canta tanto. Agora, uma que eu sei que eu canto e todo mundo gosta é a música Ó Meu Amado. Ó Meu Amado. Porque brigamos. Essa é boa, essa é boa. Não posso mais viver assim, sempre chorando. Que, aliás, também tá no meu CD. Eu resgatei das novas, bem antigas. Das novas, das cinco novas, qual a outra que você pode apresentar? Vem, amor, que a hora é essa. Não, essa é a regravação, né? É a regravação. Do Kid Abelha. Kid Abelha. Rapaz, eu lembrei de uma aqui que Ei, me diga tá uma coisa, muito. Vocês que são mulheres, vocês me explicam. O que diabo é que a Paula Toller bebe que não envelhece, senhor? Ah, puxou pra mim, puxou pra mim. Senhor, eu vou dizer realmente. Um negócio, olha. Há 30 anos atrás, eu fiz produção no show da Paula Toller em São Luís, pra um parceiro que a gente tinha lá, que tinha uma casa de shows. E eu participava da produção do evento e participei. Rapaz, ela já era velha e eu era menino. Eu tô com 50 e a mulher tá mais nova do que eu. Realmente, ela... E light. Não, meu irmão. Aquilo ali é macumba. Aquilo é macumba. Aquilo é feitiço. Mas é porque eu acho que aqui também ajuda muito, que ela é um pouco zen, né? Ela é zen, assim, toda. Eu acho que a tranquilidade dela ajuda a pele a ser saudável. A pessoa ser estressada, amigo. Eu vou contar um negócio aqui pra vocês. No show lá de São Luís... Tô viu? Ser André, zen. No show de São Luís, lá do Kid Abelha, tinha uma lista do camarim, e nessa lista do camarim tinha um vinho, né? E aí, o que é que acontece? O produtor disse, entrou no camarim e disse, ó, se não tiver esse vinho, a Paulinha não entra. Eu falei, que porcaria. Cara, eu botei outro vinho, que é bom aí e tal, tão bom quanto, da mesma safra, não sei o que, tentei argumentar. E aí, o florido que tava lá disse, não, ela só entra se tiver o vinho aqui, não sei o que. Eu digo, meu Deus do céu. Rapaz, isso foi uma agonia, uma correria. Nós fomos achar esse vinho em Teresina e procurar alguém que tá vindo de avião de Teresina para botar na mão de alguém. Foi uma confusão. Resumo, a garrafa de vinho chegou no show do Kid Abelha em São Luís e eu correndo 11 horas da noite, pá, bota no camarim, vem o carro do aeroporto, pá. Aí eu digo, botei, suado. Mas eu fiquei de olho. Tem a lista de camarim. Fiquei de olho, não. Fiquei de olho na lista do camarim, Andréa. E aí eu só de olho na garrafa. Toda hora eu ia lá no palco e voltava, abria a porta do camarim e olhava a garrafa. Eu digo, tá aí ainda. A bicha tá aí. Resumo da ópera. O show terminou e a garrafa de vinho nem tocada foi.
Olha, falar mas em... acontece. Aí, Andréia, aí, quando vai saindo todo mundo do camarim, o produtor dela mete a garrafa debaixo do braço e vai levando. Bonito. Ah, meu amigo, eu voei nele igual um carcará voa num pinto. Eu falei, não, aqui... Já tinha acontecido o show, eu digo, agora eu quero que ele se exploda. Pode botar boneca. Aí eu botei boneca. Eu falei, não, meu filho, camarim é pra comer e beber aqui dentro, pra levar, não. Ah, não sei o que, é que tem mais lá, vou falar pra Paulinho. Eu digo, fale pro diabo, mas me deixa aqui. Resumo, tomei a garrafa de vinho dele, André. Besta. Depois que terminou, que desmontou tudo, eu sentei na calçada, peguei a garrafa de vinho, abri, guti, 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 eu vou beber todinho esse negócio. Lembra um momento, fazer igual na estrada da vida da gente, que tem muita história, né? A gente foi fazer a abertura do Limão com Mel, que tava no auge. Vixe, massa demais. Aí a gente entrou e o bonito do Hélio, né? Pão com Plot, sim, né? Sim. O Estrela. Hélio Biba. Era Hélio. Lá da área da produção, lá do Junho Brutus. É, ele trabalhava com o Brutus. Aí chegamos lá e ele não queria deixar a gente entrar, né? A gente chegou, a gente montou um esquema de bailarino. Eu lembro. Até o final do Abraão. Mas vem cá, foi aquele esquema que deixou a cortina fechada, que vocês se apresentaram na frente da cortina? Aconteceu isso aí comigo. Parece que foi. Na banda foi. Vocês se apresentaram na frente da cortina. E no final que eles abriram a cortina, já quase no final eles abriram, botaram luz e tudo. Lembro. Aí teve uma confusão antes daquilo ali, entendeu? Que aí ele não queria deixar e tal, o Juno se zangou, que o bichinho tem um zangador raso. Aí, pois tá bom, não, quem amigo. Tem um zangador raso? Juruna. Aí, tá bom, aí... Não, tudo bem. Pensei que era não pode entrar, Brutus. Não pode. Aí o pessoal pensava que o pessoal da produção da banda já pra outra banda começar, né? E nada ali, o povo chegando e cadê o esquema pra fazer a abertura? Aí sei que foi em cima, foi embaixo, foi em cima, foi embaixo. Aí o pessoal do Limão com Mel chegou e disse assim, rapaz, o que é que tá acontecendo aqui na porta? Aí o Juno disse, não, porque nós vamos fazer a abertura aí. E o rapaz aqui não quer deixar nós entrar. Mas por quê? Não, porque a quantidade de pessoas e tal... Eles, mas essas pessoas são o quê? Eles, não, é a cantora, o cantor, o guitarrista, o tecladista, os bailarinos. Eles são, entra. Aí entramos. Chegou lá em cima pra nós ficar lá em cima, que tinha um camarim da banda, né? Aí, camarim do Limão. Do Limão. Sim. Aí tá bom. Aí mas o cara da Limão com Mel recebeu a gente muito bem. Ele ficou assim, aí o Léo foi logo dizendo, não tem camarim. Dá um move, viu, Léo, depois. O camarim que é da banda e não sei o que, não sei o que. Aí o pessoal do Limão com Mel. Ele é podre, era, né? Podre. O bicho é podre. Eu gosto dele muito hoje em dia. Podre. Aí... É, pera só um pouquinho, Ned. Chama o Hélio de podre, chama. Diz assim, Hélio, tu é podre. Chama. Ele vai ficar chateado comigo. Chama! Meu amigo. É meu amigo. Já foi podre, bichinho. Uma coisa que eu queria também, Santa Inês. Era calma aí, Hélio. Não, deixa é só ouvir, resumindo aqui. Aí no final da história, o pessoal do Limão com Mel levou a gente pro palco. O camarim. Ajeitou o camarim. Ó, o camarim aqui é pra todos, entendeu? Aqui não tem. Porque a banda tá no auge, a banda é maior, não. Aqui não tem esse negócio de dizer que vocês são poucas pessoas que não são valorizadas. Podem ficar à vontade, pode comer e tal. A gente nem tava pensando nisso, entendeu? Vocês nem bagunçaram o camarim, vocês só queriam um lugar pra sentar. Não, nós queríamos entrar mesmo pra ir fazer o trabalho. Não, mas antes de subir no palco, senta todo mundo ali enquanto liga a teclada. E aí a gente tocou realmente com a cortina fechada. E depois, aí o pessoal... Cara, eu achei aquilo uma das maiores sacanagens. Absurdo. Eu tava no show naquele dia. Aí depois eles abriram a cortina. Aquilo pra mim foi a maior sacanagem do mundo. Botaram vocês em frente à cortina. Pô, sacanagem aqui. Já viu? Aconteceu comigo, mas deixaram a cortina. Vamos fazer o seguinte. Eu vou chamar o intervalo agora que a gente precisa faturar, que senão as crianças não comem. E aí, depois do intervalo, eu volto. Nós vamos falar dos maiores perrengues e os micos que essas meninas Deus, tiveram. Vai passar o dia todo. Não, aqui. Vamos falar dos perrengues e os micos que elas tiveram na carreira, durante a carreira. No... A Nete eu já sei, que foi uma garrafada no peito, quase morreu. Tem mais coisa, bebê. Tem? Eu vou falar um aqui. Peraí. Há muitos anos. Teve? Muitos anos cantando. Ou tem mais babado? Tem. Hélida, teve babado? Babado. Garrafada teve? Não. Graças a Deus, só a Nete. Depois do intervalo eu volto e aí a gente vai falar aqui dos perrengues dessas meninas. E o que elas já passaram nessa carreira musical. Volto num minutinho. Agora as meninas vão falar aqui dos perrengues da vida, né? Os sofrimentos.
Só pra vocês saberem, eu sou músico da época que a gente andava, quer dizer, ainda anda, mas na época era pior. A gente andava em cima do caminhão, cobria as caixas de som com a lona eu sou dessa época. E os próprios músicos carregavam as caixas e montavam todo aquele lance. É, agora tem um road, né? Agora o cantor não faz nada. Na época, os meninos guitarristas, todo mundo, Manelzinho lá de Pindareca, ajudava a carregar a caixa, todo mundo. Não, o Edmar com seu Zequinha, que até faleceu de Covid. Lembro, sei quem é seu Zequinha. Forrozão Mirage. Sei quem é. O Edmar cantava seu e Zequinha carregava. Morreu de Covid. Morreu de Covid, seu Zequinha. Poxa, cara, tão gente boa. Sempre gostei de seu Zequinha. É bem antigo, ele que, né, a banda Mirage. Ajudou a gente, passou a motinha dele pra gente pagar só cantando. Eu sempre gostei dele. Uma pessoa muito humilde, muito simples, muito honesta, né? Um dos caras que sempre trabalhou com banda aqui na região. Sim. Vamos lá, perrengues da vida, Nete do Arrocha me contando aí qual foi a maior dor de cabeça que ela já teve no show. Eu sei que uma delas foi uma garrafada que ela levou, quase morre. Quantos pontos foi, Nete? Eita, né? Cinco pontos. Interno e 6 externos. Agora também tem uma vantagem. Só nessa brincadeira aí tu ganhou 1.000 seguidores, né? Hein? Rapaz. Como é que foi? Qual foi o maior perrengue da carreira aí? Eu fui tocar em Pinalva. Pra um amigo meu chamado Evandro de Tioff. Aquele abraço, meu amigo, cheiro. Cara, eu fui dirigindo, errei o caminho. Que eu fui por dentro, em vez de você ir Vitória, Viana, Penalva. Sim. Eu fui Monção, aí tinha que passar na Santa Rita, atravessar o rio. Tu não foi por ali, tu não foi. Fui por dentro, errei o caminho. Meu irmão, vou te dizer, o teu juízo é muito pequeno, né? Sou corajosa, não tem quem faça, tem que ser eu mesmo. Aí tu foi pra Penalva pelo campo de Monção, pelo Jacaré. Sim. Meu Deus, né? Vai, aí como é que foi? Aí, meu amigo, eu errei o caminho, fui bater lá num povoado chamado de... esqueci o nome do lugar. Eu sei que foram Barradas, que todo ano eu até canto lá nesse povoado. É, lá tem a festa de Barradas lá, que é porreta. É tradição. Fui pra lá, errei o caminho, perguntei, voltei, me dei conta que tava errada. No caminho, voltando, antes de eu chegar em Santa Rita... A corredentada do meu carro quebra. Aí a bonitona aqui, motorista, entende tudo de carro, hein? Já pensou? Que hora era isso? Uma hora da tarde. Uma hora da tarde, o sol quente com a corredentada quebrada no meio do nada. E é porque a corredentada, se você ficar forçando o carro, o motor vai pro Bela Leva. E foi, minha amiga, foi. O prejuízo foi... Sim, aí deixa eu contar. Nete Viana subiu em cima de uma palmeira. Eles cortam as palmeiras e deixam deitado assim. Subi para conseguir ter área de celular. E até nessa época quem tocava comigo era o Ben Silva. Consegui o telefone dele emprestado, porque o meu não tinha crédito. Aí liguei pro dono da festa. Aí ele pediu para me ligar para um rapaz de Monção, que é meu amigo Magno. Também liguei para minha amiga Gracinha, lá de Monção. Um beijo, minha amiga. E eles conseguiram um caminhão para rebocar meu carro até Monção. Um caminhão não, uma caçamba. Sim. Um técnico que mexe. Técnico não, um mecânico. E os meninos conseguiram também um outro mecânico em Barradas. Vieram os dois. Certo. Não descobriram o problema do carro. O carro com motor batido não tem o que descobrir, né? Mas até então a gente não sabia. Depois eles descobriram, aí tiveram que levar para Monção. Aí o dono da festa pagou as motos para levar a gente. Aí vai Nete do Arrocha por dentro do campo de Monção pra Penalva. Isso aí é teclado, bolsas, pedestal de colocar o teclado, aquele pedestal. Aí tu chegou lá parecendo uma cigana. Eu, uma turma. E Ben Silva. Não, a gente chegou lá vermelho, destruído. Só de barro. Só de poeira. Mas a tocada foi boa? Oxe, foi top de linha. Ah. Ele pagou o cachê certinho, não descontou os mototáxis. É, meu amigo Evandro? Esse Evandro é um homem. Evandro de Tioff, essa é a figura. Hélida, barraco pesado aí pra poder tocar um show. Esse foi pesado. Barro vermelho. Não é o negócio do microfone, não, né? Não, é o negócio do microfone. Olha, quando eu falei que a gente ia conversar a respeito do negócio de perrengue e barracos, aí no intervalo entrou o produtor dela e disse: o negócio do microfone foi onde? Eu te falo depois. Tá bom.
Depois nos bastidores. No Barro Vermelho, a gente foi tocar com um rapaz, eu não vou dizer o nome dele. A gente foi tocar e lá o meu esposo, Edmar Alves, foi mexer no som, tentando ajeitar. Ele veio de lá nervoso, morto de bêbado, e disse que meu esposo tinha queimado o som. Ah. Lá ele pegou, desligou tudo e disse: aqui ninguém canta mais no meu som. Desligou tudo, pegou uma faquinha e partiu pra cima do Edmar. E o Edmar: calma, para meu com Deus, isso, é. Para com isso, para com... Eu ainda joguei um copo de água na cara dele. Ele pegou o som no caminhão que a gente veio, botou tudo e veio embora e deixou nós rodados no Barro Vermelho, mas como lá tem sem muita som, gente... Sem som? Sem som, sem tocar, sem aí dinheiro. Aí como é que tocou? Não tocou, não parou tocou. Tudo. Aí o rapaz pegou a gente, levou pra dormir na casa dele. Quando amanheceu o dia... Botou nós dentro de uma vanzinha, a gente veio embora. Quando chegamos em casa, a casa do meu sogro tinha tocado fogo. Meu Deus. O maior perrengue foi esse aí, que eu, da minha própria banda agora, né? Nós mulheres somos guerreiras, é. Porque a gente já passou por tanta André, coisa. Depois da história que tu contou ainda há pouco lá, qual, teve outra? Não, tem várias, né? Eu lembrei de uma de caminhão aí, daquele carnaval no São do Caru. Eu sei. Ô, não, meu André. Amigo. Pense no... O assim, que aconteceu uma boa, no São João? Assim, foi uma aventura boa, né? Porque, pelo menos, a gente lembra da história. A gente não tinha asfalto, né? Que agora tá tudo no asfalto. Era naquele pau de arara. Lembro. Que a estrada era só aquelas palmeirinhas ali, as pontes e tudo. Sim, passei muito por lá. Fomos tocar um carnaval lá, nós, de Uruna e... Tiago Lima também tava. É, o Tiago, Mário Rios. Nem precisava de cílios, né? Já chegava com cílios. É, de poeira. E aí a banda Mil, meu amigo, nós somos lama. E aí era o caminhão do Seu Di. Eu lembro. Quando nós passávamos para os interiores, os meninos diziam: Seu Di! O Seu Di abuzinava. O perrengue não, porque a gente criou uma amizade com ele, com o seu do caminhão, né? E aí quem vinha trazer a gente na volta era o caminhão da prefeitura. O rapaz do caminhão, o motorista, simplesmente passou a noite bebendo. Aí terminou a festa, queria trazer nós. E chuva, e nós não sabíamos como era a estrada. Bêbado num caminhão, na estrada lameada com chuva. Aí nós botamos boneco, eu digo: eu não vou. Só eu vou não amanhã. Vou. Não, e eu disse: não vou, vamos ficar e no hotel. E cansada também, né? É, mas só que a gente tinha compromisso também aqui, né, pra gente tocar de dia e tal. Aí fomos, sempre foi embaixo, e fomos atrás do Seu Diz. Aí eu disse: Seu Di, o senhor vai ter que levar nós. Ele disse: não, minha filha, mas já tem meus passageiros e tal. Não, o senhor vai ter que levar nós. Tem que dar um jeito. Eu disse: Seu Di, vai muita gente. Pelo menos o senhor tá bom, né? Nesse tempo eu tava com eles, Juruna e banda. Era quatro bandas que tinha lá, tudo daqui. Meu Deus do céu. Era nós, Juruna e banda, banda Mil, Thiago Lima e banda, mais outra banda lá. Certo que ele veio, olha só, ele veio, ele disse: não, eu gostei muito de vocês, tá? Eu vou levar vocês. Aí botou a gente no caminhão, trouxe. No meio da estrada, choveu tanto nesse dia que o carro, pra passar, ele teve que amarrar correntes no caminhão. O caminhão ficava assim, qual o pneu, e nós começamos a gritar nesse caminhão. Eu conheço a estrada, era péssima. É, agora eu acho que vocês nunca passaram o perrengue que eu passei. Eu fui tocar uma festa numa aldeia indígena. A festa começou 9 da noite. Eu fiquei tocando até 4 da manhã. 4 da manhã eu tava pedindo a Deus pra acabar logo, porque a gente já não aguentava. E sobrou no salão da festa um índio dançando com uma preguiça. Olha. Agarrado, ele cheio. Sei lá, nessa época, hein? Ele cheio da bicha. E dançando agarrado com a preguiça. E eu dizendo: gente, essa é a nossa última, muito obrigado, público maravilhoso. Só tava o índio e a preguiça no meio do salão. Senhor, quando eu falei isso, esse cara veio pra perto de mim com um facão. Disse: não, enquanto eu estiver dançando com minha preguiça, ninguém para. Eu falei: é exatamente o que eu falei, que a gente vai até mais tarde. É igual uma vez nós fomos tocar lá no Três Bocas, foi lá em Alto Alegre. Que a gente tocando lá e o índio começou a bagunçar lá. Mas era índio. Olha, lá, ei, que fique claro que a gente não tem nada contra índio, não, tá? Gente, só pra... foi acontecido e tinha cachaça porque aconteceu, pelo meio. Não, porque aconteceu com o índio tava dançando com uma preguiça. E aí esse índio lá começou a arrumar confusão na festa, casa cheia lá e tal, aquela festa de tradição. E esse índio começou a bagunçar. Sei que aí tem um cacique que anda com a turma, né? Sim, sim. Minha amiga, esse homem pegou esse índio, amarrou numa tora de pau e ele ficou lá até de manhã e o povo, nós continuamos com a festa. O índio chegou lá, o cacique disse: olha... Mas
Mas o índio não bagunçou a festa, porque ele foi amarrado, né? Ele tentou bagunçar, mas aí o cacique veio e amarrou o nosso ele. Problema é que eu já tava tocando de 9 da noite até 4 da manhã. Então, praticamente, a gente tava com 7 horas de festa. Eu já não aguentava mais. É justamente, a gente ficou com medo, porque os índios já têm uma forma assim de bagunçar. Não, só, eu dei graças a Deus quando deu tipo umas 5h30 da manhã, que a preguiça já tava com o pescoço mole. A preguiça já tava mole também. Eu falei pro índio, moço, a preguiça já tá cansada. Também a bichinha. Antigamente as festas tinham um intervalo, né? Tinha. Mas eu não aguento cantar mais. Porque... Tem uma outra coisa, vocês que estão em casa, vocês não têm ideia do que o músico de banda pequena passava há 20, 30 anos atrás. Edmar, tá na música faz tempo também, né? Edmar, tá. Pronto. Edmar cantou com Pedrinho Seresteiro. Pronto, então Edmar tá sabendo o que eu tô falando. Bota a câmera aí dentro pra mim, mesmo, por gentileza, pra mim ver o Edmar. Antigamente tinha um negócio do intervalo e a gente ia pra tocar as festas e a gente comia. Edmar, a gente almoçava, a gente jantava lá no local da festa. O dono da festa fazia comida pra gente, não era? Lá no local, no interior. Muito bem. Normalmente, eles serviam pra gente um arrozão numa bacia e um cozidão de carne de porco. Tô mentindo, Edmar? É isso mesmo, né? Pronto, beleza. Verídico. Gente, nós fomos tocar numa festa no interior e a janta foi arroz, farinha de pub e um cozidão de carne de porco. Minha irmã, esses músicos só tocaram até 1h da manhã. De 1h da manhã. Eu já imagino. Eu já passei. De uma por hora isso. Da manhã pra eu frente. Também. Já passei. Era. A banda ficava desfalcada, André. Quando tinha um tecladista e o guitarrista tocando, o baixista. Não, já aconteceu isso com a gente. Como é o nome daquele lugar antes de Santa Luzia, um pouquinho? Manguari. Ali, foi ali que aconteceu com a Elda Souza. Não, mas ali foi Xambari nesse dia. Não, Ó, gente, você não imagina. Nego só dava pra gente comer cozidão de porco, rabada não, de hoje boi. Hoje em dia, quando contrata pro interior, eu digo lá, o Juruna. De galinha caipira. Não, é no mínimo, menos o risco é menor, né? Mas é não difícil, é, né? Agora é difícil, pode... nem interior. Quando não é galinha caipira, eu peço peixe, que eu amo peixe. Quando o moço chega lá em casa, mesmo, o contratante vai lá, moço, eu vou só ter um indizente, ele, que é, minha filha? Eu digo, lá na janta eu quero a galinha caipira, só, minha filha, só isso, eu digo, ainda bem, moço. Olha, vocês que estão em casa aí assistindo o programa, vocês não têm ideia do que é banda pequena, do quanto a gente sofre. O quanto sofre, o perrengue todo, tem que sair. E pras meninas, pra gente que é homem, que é músico, o Edmar, o Manelzinho, um monte de gente aí que é músico, o filho da Hélida é músico também. Vitor Hugo, um abraço pra ti, Vitor Hugo. Procura engordar, viu? Isso tudo, pra gente que é homem, a gente ainda leva isso mais fácil. Agora, pras meninas que são mulheres, rapaz, é muito mais difícil. Não, e hoje em dia, pra nós, tá, o tempo vai passando, tá melhorando, graças a Deus, que como a Hélida aqui, no caso dela... O Bal Vermelho é bem isso, gente. E ela teve que vir só no outro dia. Porque a gente tava sem carro. Não tava com carro nada, entendeu? Hoje em dia a gente tem um carro, a gente já vai lá, já vem-se embora e tal. Terminou a festa, o som, a gente já exige que o cara arrume o som que preste e tal. A gente terminou, moço, mora ali e tal. Vem embora. Pronto, beleza. O carro faz uma diferença e tanto. Faz. Daqui a pouquinho eu vou chamar um intervalo agora mais uma vez. Depois eu volto pra gente finalizar o programa. As meninas vão fazer mais um trechinho musical pra gente. Aí voltamos, finalizamos e você segura rapidinho aí, que é um intervalo de 2 minutinhos, não dura nada. Agora voltamos aqui com as meninas, já no finalzinho do programa, mas vai ter parte musical agora, né? A Nete Viana, a minha amiga Hélida e a Andréia aqui daqui a pouquinho vão fazer mais uma rodadinha musical. E eu quero... Hélida vai lembrando de uma serestona, viu? Tá? Lembra de alguma de Núbia Lafayette? Lembra? Não lembra de nada de Núbia Lafayette? Não. Não, pronto, mas lembra sim. Nessa não se vá, né, dela? Não, isso aí é Jane Erondi. Jane e Erondi. Erondi. É a Ave Maria, essa das antigas. Era um casal. Era um casal, né? Ele do cabelo preto e ela lourinha. Eu já não posso suportar.
para minha vida de amarguras. Mas eu vou te dizer um negócio. Se eu pegar uma daqui de Nube Lafayette, tu deve saber, no mínimo, umas 50. É, não, porque assim, nunca... de ouvir, né? Não, de cantar. De cantar. Eu acredito que você, no mínimo, deve saber... E tá caindo é água do fora. Ó. Se tu canta Seresta, tu cantou Lamas. Ah. Conhece? Conheço. Pronto. Conhece... Deixa eu ver aqui. Vou dar mais um monte aqui. Eu amanheço pensando em ti, eu anoiteço pensando em ti, eu não me esqueço, é dia e noite pensando em ti. Conhece? Demais. Pronto, eu gosto muito de Alcione também. Alcione é maravilha. Meu cigarro é perfume do mato. Vou cantar daqui a pouco. Porreta, vamos lá. Amo essa. Net, me diz uma coisa. Agora, pra esse 2022, projeto novo, CD novo, tudo novo aí, nessa pegada de tocar. Tem alguma coisa prevista pra fora do Maranhão? Tá se trabalhando, se conversando alguma coisa fora? Como é que tá aí o negócio? Não, só aqui no Maranhão. Só no Maranhão. Mas trabalhando forte, né? O Paulo conhece muito São Luís, né? É, inclusive... Ela já foi. Hoje... Não, amanhã. Né? Amanhã eu vou tocar lá. Aliás, não, dia... Não tem data. Não tem data. Vai tocar em São Luís. Onde é a casa? Qual é a casa? É uma festa particular. É festa particular, né? Paulo conhece muita gente lá em São Luís, cara. As choperias e... E lá de São Luís, o Paulão é empresário. Já toquei na Choperia Marcelo, já. Tocou na Marcelo? Já, aniversário foi? Da banda Caribe Hits. Fui uma das convidadas. Caribe Hits era uma banda que o Oldo cantava nessa meu banda. Meu amigo. Ainda é Caribe Hits. A banda Caribe Hits é do Oldo ainda? É. Olha, rapaz, Oldo ele velho. Quando ele vem por aqui, né? Fazer show. Conheci o Oldo, rapaz. Já fizemos dueto juntos, já. Eu sou, meu parceiro. Ele é muito simpático. Eu muito... sou amigo de um cara, que nós somos amigos de um mesmo cara, que é o Maurício, guitarrista, Maurício Grandão, que mora lá na rua Grande, o Oldo deve saber quem é. É, se estiver assistindo o programa, nós somos amigos de Maurício. Aí tu foi lá pro Caribbean Hits e fazer o show lá no aniversário. Foram vários cantores daqui do interior do Maranhão. Foi eu, Nete Viana, Charles do Arrocha e Diego Vaqueiro. Muito bem. E foi porreta a festa. Os outros cantores são de lá mesmo, de São Luís. Lotou a choperia? Top de linha. Top, show, né? De bola. Show, foi show muito de bom. Bola. Beleza, Andréia, além dos projetos aí, claro, aproveitar a pandemia para trabalhar imóveis projetados, mas... Não, O som não vendeu, né? Não, deixei não. Graças. Quis vender, eu digo, não tá me incomodando. Juruna quis vender o som? Quis. Olha, esse Juruna é mala. Ele tava querendo fazer móvel das caixas. Não, ele tava porque... querendo era pegar o dinheiro para curtir. Ele, na realidade, ele tava querendo vender o som para pegar o dinheiro para investir na movelaria. Né? Só que aí a gente toca muito aniversário, casamento, festa particular, entendeu? E aí pra gente... O cachê já é muito pouco para você alugar um som. Então, você já tendo material em casa, fica muito mais em conta. Aí a gente tem a carrocinha, que já leva o som, já não paga frete. Então, tudo já deixa em casa, entendeu? É claro, e facilita também. Né? E aí, como as pessoas estão pedindo para a gente gravar alguma coisa, a gente toca muito assim para fora, ali para Godofredo Viana, que a gente tem colega para lá que sempre leva a gente. Grava um material mais bacana, entendeu? Porque sempre nessas festas não fica o áudio bacana, é a imagem. Aí a gente vai vendo um projeto aqui até com o meu amigo Dalvan. Dalvan, olha. Show de bola. Rapaz, falando em amigo, cadê não, teu amigo? Algum. Tu falou em Juruna, eu lembrei de Índio da Pisadinha. Cadê? Não tá passou por lá esses dias, não? Quase todo dia ele vai lá. O dia eu tô quiser quase ele, toda segunda com ele e a esposa dele no Bambu. Relojoeiro ali em frente à Americana. Depois vai ver que fez propaganda de ti, viu, bonito? É Sandra Regina, a esposa dele. No visual, mulher arrasa aí nos cabelos também. Sandra, cheiro, mulher. O que é cabeleireira também. A esposa dele. Toda segunda a gente tá no Bambu. O Índio é casado? Casado. E muito bem casado. E uma mulher. Peraí. O Índio da Pisadinha. Não te apresentou ainda, Luiz. O Índio da Pisadinha. É falso, não apresentou a esposa pro Luiz. Calma, que agora eu fiquei chocado. O Índio da Pisadinha casou com uma mulher. Eu nunca pensei que ele gostava disso. Rapaz, mas... Índio, um abraço pra ti. Eita, viu? Índio. Olha, vamos lá. Deixa eu só fazer aqui uma corrida musical com as meninas aqui pra gente poder finalizar o programa. Élida, uma música que você gosta e depois a gente faz uma toda juntas aqui pra gente finalizar o programa. Antes de fazer a música, agradece o pessoal que tá assistindo a gente aí. Quero agradecer a todos vocês pela audiência, toda a minha família Silva, né?
meus filhos, Vitor Hugo, Paulo, minha nora, Ana Maria, a mais novinha da família é a Cecília. Beijos para todos. Pronto, maravilha. André, aproveita e agradece, pessoal. Queria agradecer a todo mundo que está assistindo aí com a gente, viu? Um beijo no coração. Para quem gosta do meu trabalho, para quem não gosta também, viu? Agradeço. Aí os proprietários de carro de show, vamos levar nós, claro. Bote nós para trabalhar. É, voltar, gente, é importante. Vamos voltar para trabalhar, que estamos aqui para isso mesmo, viu? Agradecer você, Luiz, pelo convite. Sempre. Viu? Muito obrigado. Terá sempre oportunidade aqui. Enquanto vamos variar de banda, os clubes, vamos botar, dar espaço para todo mundo. Verdade. Todo mundo precisa de comprar o arroz, o feijão. A todo Andrea mundo tem falou seu público. Que eu iria tipo, falar. Tem as pessoas que vai com a gente, tem as pessoas que seguem ela, tem as pessoas que vão com ela. Tem rapaz, eu vou fazer mundo. O seguinte, eu vou fazer um investimento e vou montar um clube pra nós aí. E aí... Bora! Ei, bora. Luiz, eu tu sabia mesmo. Que tem dono de clube que leva a banda que ele gosta, mas não é assim, não. Tem que levar o que o povo gosta. Ah, mas é normal, normal. Porque... Ei, Nete, manda agradece aí o pessoal, vai. Agradecer a galera que tá curtindo esse programa que é Top de Linha. É, adorei, Luiz, voltar novamente, né? Seja pois bem-vindo. É, minha filha. Obrigado pelo convite, meu amigo. É porque eu tava na pandemia, eu tava com saudades. Eu voltei. Agradecer também a galera que curte o meu trabalho, a galera que me segue no Instagram, tá bom? Continue me seguindo. E o pessoal de Pindaré, que também gosta muito do meu trabalho, Monção, Viana, Penalva, Santa Inês. Quero tocar mais em Santa Inês, viu? Donos de clubes, me contaram. Claro, rapaz, o pessoal tem... Moção pode levar nós também, né, Helder? Nete, também quero te Moção. Agradecer, né? Ele fez o convite pra você e mandou você escolher duas cantoras. E muito obrigada, agradecida. Mas não pense que não, ela disse o nome. Ela disse o nome. Ela disse, olha, eu tenho aqui... Foi. Ela disse assim... Tenho fulana, Breltana e Ciclana. Eu digo, aí, tá aí. Essas duas aí já tá de bom tamanho. Top de linha. Vamos lá, Hélida. Obrigada, música, Luiz. Música. Uma música porreta aí, vai. Meu cigarro é perfume do mato. A bebida é água da fonte. Meu perfume é a flor de laranja. Jogo apenas o jogo do amor. Eu não vou te dizer que não tenho defeitos. Mas com ele eu me acerto, eu me arrumo, eu me ajeito. O problema é o segredo guardado no peito, que se chama paixão. Meu vício é você, meu cigarro é você. Eu te bebo, eu te fumo. Meu erro maior eu aceito, eu assumo. Por mais que eu não quero, eu só quero. Essa aqui vai estar no meu CD, viu? Show demais. Beijo. Olha aí, uma salva de palmas pra essa moça, rapaz. Beijo. Vamos lá, Andréia. Eu quero um forró das antigas. Eu não sei se eu posso pedir. Quem ia fazer a música era vocês. Tem a música, tem os forrós das antigas que eles marcaram a gente assim. E pra mim, Mastruz com Leite marcou muito, porque foi um arraso, foi espetacular. Líbanos, Tropicália, essas bandas dessa época. Traz uma música dessa época aí. Ô meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração. Na pista da paixão e valeu boi. Ô meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração. Na pista da paixão e valeu boi. Meu amor, valeu boi. Teu calor, valeu boi. Ter você, valeu boi. Meu vaqueiro. É, tá aí, rapaz. Entrou no meu vaqueiro, meu peão. E foi longe agora, eu viajei. Nessa época eu tava com a banda lá em Teresina, Mastruz com Leite estourado. Aí das vezes que já veio aqui, já agora, depois da. Já no meio entre vai da pandemia que eles vieram aqui na Sé, muito bom show. Eu fui. Nete, música que não falta no teu show, vai. Só não pode ser essa do Chicão aí, que tá. Essa aí tá chata. Música que essa não é falta marcante. No show, vai. Se a minha vida é errada, ninguém tem nada com isso. Eu posso fazer o que quero, eu posso fazer o que penso. Não tem ninguém que manda em mim, não vai ser você. É top. É, rapaz, meu amigo Paulo, você toma cuidado, viu, Paulão? Essa aí é boa. Você se cuide, Paulão, se cuide. A mulher já disse que o cachê é 90-10. 10 pra ti e 90 pra ela. Com certeza. E agora ela disse que ninguém... Olha, queria lhe agradecer. Obrigado pela audiência. Vocês que ficaram com a gente aqui até o final do programa,
Eu vou marcar outros programas musicais, vou convidar o Juruna, vou convidar todo mundo aqui para vir, para agendarem aqui mais alguns músicos, que eu adoro dar espaço para essa turma toda. E vamos finalizar o programa agora com essas três figuras. Só vou lembrar o telefone e o arroba do Instagram de cada uma. A Elida está aqui na tela e o Instagram dela está embaixo aí no rodapé, né? O telefone de contato também. Você aproveita, liga para shows, para eventos, pode ser evento particular também. Evento particular que a gente fala é tipo casamento, festas em sítios, em fazendas, você contrata para a família lá, para 30, 40, 50 pessoas, também se apresentam. Acho que o artista vai para o público que quer ouvir ele sem nenhum preconceito, nem nada. A Andréia também está na tela aí. O telefone da Andréia do Juruna está na tela. O Instagram também, se você puder seguir, segue o Instagram, dá uma força para as meninas. São conterrâneas nossas aqui de Santa Inês, então vale a pena segui-las nas redes sociais. Né? Mãe de famílias, trabalhadoras e pessoas que eu gosto muito. A Nete, ela só passou por uma garrafada que pegou 12 pontos, mas está viva. Graças a Deus. Graças a Deus, né? Graças a Deus mas foi sucesso, viu? Foi sucesso. Depois que... Eu não vou nem falar nada. Não, tudo é engraçado. Tu já percebeu? Bota aí o telefone da Nete e o Instagram dela. Tu já percebeu que depois, Nete, depois da facada, tua vida melhorou? Sim. Percebeu? Fez mais... Agradeço a população que gosta do meu trabalho, tá bom? Depois da garrafada, tua vida melhorou. Aí tá fazendo mais sucesso, montou um salão, arrumou um marido novo. Formei em pedagogia, consegui concluir meu curso. Tá com CD novo, fez live. Porque ultimamente eu tô vivendo só de música. É, né? Só. Então, e o salão é às vezes. Às vezes, né? Lá no São Nascente. Beijo para minhas clientes, Nete Cabelos. Eu vou pedir um patrocínio para ti. Ajeita o cabelo da menina, da repórter aí, da Raíssa. Ajeita sim. Raíssa, tu vai lá na Nete, ela vai fazer um cabelo em ti lá, 0800, tá? Uma hidratação. Tem a unha isso. E a Elida vai fazer uma unha. Vai fazer uma unha, 0800 também. Olha, eita, viu? Não perde tempo. Vou mandar um abraço para a galera do São Nascente que tá assistindo do programa. É, e que tá sem água também, né? Falar, eu que o diga. Nem fala. É um dia fala. Sim, dois não. Dois não. Olha, vamos finalizar o programa agora. As meninas vão cantar uma música juntas. Qual é a proposta aí da música? Marília Mendonça, né? Claro, qual é a música? Silmeira. Então pronto, muito obrigado pela audiência. Com vocês, as três vozes aqui. Santo Inês tem muitas, mas elas representam muito bem. Vamos fazer uma saideira aí enquanto a gente sobe os caracteres e se despede. Tchau, tchau. Obrigado. Semana que vem tem mais na Toca do Lobo. Vamos lá, meninas. No começo eu entendia que era só cama, não tinha amor. Lembro quando você dizia: vou desligar porque ela chegou. E a gente foi se envolvendo, perdendo medo. Não tinha lugar e nem hora pra dar um beijo. Coração não tá mais aceitando, só metade do que eu te amo. É uma cirurgia.